Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai fazer essa fofurinha aqui, ó. Que coisa mais linda, gente! Ele ficou muito fofinho, tá? Esse gatinho aqui, ó, ele é prendedor de cortina, mas também não precisa ser usado só na cortina. Você pode estar tá utilizando também na porta, tá? Para a porta não fechar, então você pode estar tá colocando na trinca da porta. Esse gatinho que também fica bem bonitinho, ó. O rabinho dele mexe, tá bom? Ficou bem legal esse detalhe do rabinho aqui, ó. Você pode usar assim ou você pode usar assim, ó. Pode moldar. O cliente pode estar tá mexendo no rabinho como ele quiser, tá bom? Já que no início do vídeo, eu vou, vou passar para vocês uma dica bem importante. Se vocês forem fazer o parzinho, Tá? que é nesse caso aqui, ó. Eu tô fazendo a minha cliente pediu dois gatinhos para ela colocar na cortina, tá? Você vai ter que fazer as cabecinhas viradas, tá? Você vai ter que fazer uma para um lado e a outra para o outro, ó. Desse jeito aqui, tá bom? Quando você for fazer, eles têm que ficar de frente assim, ó. Quando eles ficarem de frente, a cabecinha tem que ficar as duas para frente, tá bom? Então você vai ter que fazer em lados opostos a cabecinha do, do gatinho, tá? Se você tiver alguma dúvida, se você tiver dúvida faz um primeiro, depois quando você for fazer o segundo coloca um de frente para o outro para você saber a direção que você vai costurar os bracinhos e as perninhas, tá certo? Qualquer dúvida vocês podem deixar ali nos comentários também que eu posso estar tá ajudando vocês e tirando aí ajudando, respondendo as dúvidas que vocês tiverem, tá certo? Vamos lá para os materiais que a gente vai utilizar. Para fazer esse gatinho eu usei o fio branco do amigurumi 8001 e usei o pedreira também amigurumi 8008. Tá? A gente vai usar o preto para fazer os bordados. Vamos precisar de alfinete e agulha de tapeceiro, tá? Alfinete e agulha de tapeceiro. Olhinhos com trava de segurança, tá bom? Esse aqui é tamanho 10, 11, 11, tá? 11 milímetros esse aqui, com trava de segurança. Eu utilizei na pontinha do, da, desse aqui, ó, umas pérolas, tá? Mas se você não quiser, não precisa, é só fazer um nozinho, tá bom? Bom, eu utilizei agulha, opa, eu utilizei agulha 3 milímetros, mas você pode usar 2,5 também, não tem problema. Tá agulha de crochê 3 milímetros, tesoura para fazer os arremates e aí para fazer a parte do rabinho. Eu usei um arame. Tá, eu não tô utilizando arame de artesanato, eu tô utilizando arame. Eu comprei esse aqui, material de construção. Ele tem, deixa eu passar aqui a medida para vocês 0,71 milímetros. Ó, ele é fininho. Tá? porque como eu vou utilizar para outros amigurumis eu pref eu preferi pegar um mais fininho que eu posso usar para mais de um tipo de trabalho e eu botei ele para deixar mais firme eu botei três vezes tá eu fiz três eu usei tipo, três três partezinhas dele e também usei a fita isolante pra isolar o fiozinho para não correr o risco de desprender ou furar a peça tá bom é... e enchimento né fibra de enchimento pra gente também tá utilizando aí para encher o nosso gatinho, tá bom? Então é isso, pessoal. Vamos lá pro passo a passo. Lembrando, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, deixa um recadinho aí para mim e mãos à obra. começar a aula da mãozinha do gatinho tá? A gente vai começar com o fio branco a gente vai fazer um anel mágico e dentro do anel mágico, a gente vai fazer seis pontos baixos tá ó, um, dois, espera aí, que escapou aqui, três, quatro, cinco e seis, tá? um dois três quatro cinco seis agora a gente vai fechar o anel mágico você pode marcar o início da carreira ou você pode contar agora a próxima carreira vão ser de seis aumentos tá então a gente vai fazer dois pontos baixos dentro do mesmo pontinho de base então eu conto porque eu acho mais fácil é, no início das carreira nessa carreira contado que colocar o um marcador tá bom então eu fiz um Dois, três, quatro, cinco, opa de novo, seis, tá? Seis aumentos, a gente acaba essa carreira com doze pontos baixos. Feche um pouquinho melhor ali o anel mágico, tá? Terminamos essa carreira com 12 pontos baixos. Feito isso, agora a gente vai para a terceira carreira. A terceira carreira vai ser de um ponto baixo e um aumento. Então, você pode repetir esse mesmo processo: um ponto baixo sozinho, e no próximo, um aumento. Você vai fazer esse mesmo processo por toda a volta. Você vai repetir esse processo seis vezes, tá? um ponto baixo e um aumento um ponto baixo e um aumento vou fazer aqui nessa minha carreira de um ponto baixo e um aumento quando eu terminar eu volto Finalizei aqui a minha carreira de um ponto baixo e um aumento eu acabo essa carreira com 18 pontos baixos, tá? Essa carreira tem 18 pontos baixos. Vou colocar o um marcadorzinho aqui do próprio anel anel mágico porque agora a gente vai trabalhar carreiras retas, tá? A gente vai fazer quatro carreiras de 18 pontos baixos. Então, você vai trabalhar pontinho sobre pontinho. Não tem mais aumentos agora nessa, nessas quatro próximas carreiras, tá? Vou fazer aqui, ó. Vou deixar o meu marcador aqui e mostrando, marcando onde foi o início das minhas carreiras retas, tá? Então, eu vou fazer quatro carreiras reta aqui e eu já volto para gente continuar. Fiz aqui as minhas quatro carreiras retas, ó. Uma, duas, três, quatro. Peraí, que não pegou, não focou aqui a câmera. Aqui, ó. Um. Tá ruim de focar, né? Por causa da iluminação. Aqui. Um, dois, três, quatro carreirinhas de ponto sobre ponto, tá? Agora a nossa próxima carreira vai ser de um ponto baixo e uma diminuição, tá? A gente vai fazer o seguinte, ó, um ponto sozinho. No próximo a gente vai fazer uma diminuição. Pega a perninha da frente, a outra perninha e faz um ponto baixo. A gente vai fazer isso por toda a carreira, tá? Um ponto baixo, no próximo uma diminuição. Um ponto baixo. E uma diminuição. A gente vai fazer isso seis vezes, tá? Repetir aqui. Vamos acabar essa carreira com doze pontos baixos. Vou fazer e já volto. Finalizei aqui a minha carreira de um ponto baixo e uma diminuição. Fiquei com 12 pontos baixos na carreira. E aqui, ó, você pode observar que dá para acompanhar os pontinhos, tá? Então, não precisa tirar o marcador do lugar, você vai acompanhando os pontinhos retos aqui, ó. Tá bom? Dito isso, agora a gente vai trocar de cor, tá? Pra trocar de cor, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai tira, botar a agulha nessas últimas duas perninhas aqui do ponto, ó. Tá? Vai tirar o branco e aí vai pegar o cinza. Peraí, que eu não deixei a pontinha separada aqui. Achei. Aqui, ó. Vai pegar o cinza e vai laçar aqui, ó, com a agulha e vai finalizar o ponto com a cor cinza, tá bom? Agora, a gente vai trabalhar uma sequência de 14 carreiras de pontos baixos, tá? 14 carreiras, cada carreira tem 12 pontos baixos, ó. Fiz um, fiz dois, agora eu vou fazer o seguinte, ó, vou amarrar essas duas pontinhas aqui para não soltar. E assim eu já posso também cortar o meu fio branco. Aqui só não aperta muito, tá? Para não ficar o teu ponto apertado lá. Cortei o fio branco. E aí agora a gente vai colocar esse fiozinho lá para dentro. E também a gente já pode tirar aquela marcação que a gente fez, tá? A gente já pode tirar a marcação que a gente fez lá, porque agora a nossa marcação é o nosso primeiro ponto. Na cor cinza, tá bom? Ele já vai marcar o primeiro pontinho da carreira, então você não precisa mais usar marcação. Também pode colocar um pouco de enchimento nesse nessa mãozinha já, para ficar mais fácil de você tá pegando para fazer os pontos. Só não enche muito, porque senão vai ficar ruim por causa dos pontos, né? Senão você vai acabar pegando o enchimento na hora de fazer os pontos. Coloca um pouquinho de enchimento só para ficar mais fácil de você trabalhar. E aí você vai fazer as 14 carreiras na cor cinza, tá? Pontinho sobre pontinho. Vou fazer aqui as minhas 14 carreiras e eu já volto. Cheguei aqui no final das minhas 14 carreiras, tá? Fui enchendo conforme fui crochetando, tá bom? Deixei um pouquinho, não enchi até em cima porque a gente vai precisar de um espaço para costurar depois, tá bom? Agora a gente vem aqui, ó, no próximo ponto e faz um ponto baixíssimo, tá? Faz um ponto baixíssimo e deixa um fio para costura, um pedaço de fio para costurar. Tá? Puxa o fio todo pra fora assim, ó. Tá pronta a nossa mãozinha. Faz duas iguaizinhas a essa, tá? São dois bracinhos. E agora a gente vai bordar a mãozinha do gatinho aqui, ó. Fazer esses detalhezinhos aqui, tá? A gente vai separar esse fio para ficar um pouquinho mais discreto. Esse, essa, essa garrinha a gente separa ele. Eu deixei dois lados, dois fios para um lado, tá? Vou usar dois fiozinhos para abordar. Se você quiser, pode usar todos ou, ou um só. Você que vê como que vai ficar melhor ali para abordar, tá? Viemos aqui, ó. A gente tem que lembrar. Que na hora de costurar no, no corpinho, a gente vai usar ela de lado assim, ó. Tá? Então, o bracinho vai ficar assim. Então, a gente vai ter que fazer o bordado nessa direção aqui, ó. Tá bom? Ó, que nem eu fiz aqui. Tá vendo que a gente costura o braço de ladinho? Então, a garrinha tem que ficar pros ladinhos. Não pode ficar em cima. Tá? Então, a gente vem aqui, ó. Entra por qualquer ponto. Vem aqui, ó. Você pode. Você pode escolher como que você quer fazer, tá? Eu só tô dando uma sugestão aqui. Deixa um pedacinho pra arrematar. Ó, tem uma, duas na terceira, entre a terceira e a quarta. Se quiser fazer menorzinha também, pode fazer, tá? A gente vai pular um, dois e faz o, uma garrinha aqui, ó. Vem aqui, ó, um ponto depois, já passa lá pro outro lado. Pula a mesma quantidade que você pulou ali, ó, você vai pular aqui, para ficar mais ou menos simétrico. Tá? E aí, agora, a gente vem aqui, ó, na mesma direção, sempre com a mesma quantidade. Passa pra cá. E costura. Aliás, costura não, né? É arremata. Tá bom? Você vai fazer isso nas duas, nos dois bracinhos do, do gatinho. Vou dar um nozinho aqui e vou esconder esse fio lá para dentro do meu trabalho. E tá pronta a nossa mãozinha. Vamos agora fazer a orelhinha do gato, tá? Agora você só vai prestar atenção aqui, porque a gente vai fazer é, quatro pontos baixos dentro do anel mágico, tá? Não é seis. A gente vai fazer um anel mágico. Dentro do anel mágico, você vai fazer quatro pontos baixos, tá? Não é seis, agora é só quatro. para ele criar uma pontinha. Então vamos lá: um, dois, três e quatro. Tá? Pode fazer os pontos um pouco mais frouxinho. Aí você vai fechar o anel mágico. E agora na próxima carreira. A gente vai trabalhar uma sequência de duas vezes, tá? A gente vai fazer duas vezes essa mesma sequência. Você vai fazer um ponto baixo nesse primeiro ponto aqui, ó. Tá? Ele é um pouquinho mais complicadinho de fazer, esse, esse comecinho da orelha, mas depois dá, vai embora, tá? Então, você vai fazer um ponto baixo sozinho. Quiser marcar, pode marcar com o marcador. Senão, você pode contar. São duas vezes que a gente vai repetir um ponto baixo sozinho no próximo já vai fazer o aumento. Tá? Agora no próximo ponto a gente vai fazer um ponto baixo sozinho. E no próximo ponto a gente vai fazer um aumento, tá? A gente vai acabar essa carreira aqui com seis pontos baixos. Tá bom? Aqui, ó, a gente tem que cuidar para não deixar o trabalho assim, ó, porque como é menos pontos, ele acaba virando do avesso. Então você vai pegar com um jeitinho, você vai virar o seu trabalho, ó. Vai botar para fora o anel mágico. ó. Você pode dar uma apertadinha nele também e girar na mão, que ele vai virar mais fácil. Ó, virou do, do lado direito agora. Pode dar mais uma fechadinha no anel mágico. Tá bom? E aí, agora, próxima carreira, a gente vai trabalhar uma sequência de três vezes, tá? A gente vai fazer três vezes esse mesmo processo, um ponto baixo sozinho. Então, vamos lá. Ó. Se quiser colocar o um marcador, pode colocar. Então, vamos lá. Um ponto baixo sozinho. E no próximo ponto, um aumento. Então, eu fiz uma vez essa sequência. Tá? Agora eu vou fazer novamente um ponto baixo sozinho e no próximo o aumento. Fiz duas vezes essa mesma sequência. Agora eu vou fazer a última vez. Um ponto baixo sozinho e no próximo o aumento. Tá? A gente vai acabar essa carreira com nove pontos baixos. Vem aqui, ó, ajeita o teu trabalho de novo, tá bom? Vai ajeitando. Esse tem que ter um pouquinho mais de paciência, que é um pouquinho mais difícil de, de fazer. A próxima carreira, essa aqui a gente acabou com nove, né? Agora a gente vai fazer uma carreira de um ponto baixo e um aumento por quatro vezes. E no último ponto a gente vai fazer mais um aumento. Então a gente vai fazer o seguinte, ó. Um ponto baixo sozinho, um aumento uma vez. Tá? Um ponto baixo sozinho e no próximo, um aumento duas vezes. Um ponto baixo sozinho e um aumento três vezes. Agora a última uma última sequência de um ponto baixo sozinho. Se você tiver iniciando e achar mais fácil, pode colocar o marcador. E um aumento quatro vezes. Só que ainda sobra um ponto na nossa carreira. E aí nesse último ponto a gente vai fazer um aumento. Tá? Então, vai ficar no final dessa carreira aqui: vão ficar dois aumentos seguidos, um do lado do outro. Tá bom? E aí, a gente acaba essa carreira com 14 pontos baixos. Agora, a gente vai fazer uma sequência de três carreiras: três carreiras de 14 pontos baixos. Agora, eu gosto de marcar para mim saber o início da carreira reta, onde eu comecei as carreiras retas. Então, eu boto aqui o, anel, o fio do anelzinho mágico. Tá? e começa a fazer. Então agora não tem mais aumento, é ponto sobre ponto. Três carreiras. Tá certo? Vou fazer aqui as três carreiras de pontinho sobre pontinho e eu volto pra gente continuar. Finalizei aqui as três carreiras, tá? Agora a gente vem aqui, ó, no próximo ponto e faz um ponto baixíssimo e deixa um pedaço de fio pra costura. Tá bom? Que a gente vai costurar isso aqui na peça depois. E tá prontinha a orelha do gatinho. Agora, você faça mais uma igual a essa, lembrando, faça no mesmo dia para elas ficarem do mesmo tamanho. Eu gosto de enfatizar isso, porque realmente a gente faz toda a diferença quando a gente faz as duas peças no mesmo dia, tá bom? E aí, você pega e faça mais uma, tá? Mais uma orelhinha, tá certo? Para a aula dos pezinhos. Tá certo? A gente vai começar com um anel mágico. Dentro do anel mágico, a gente vai colocar seis pontos baixos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, e seis: tá? Agora a gente fecha o anel mágico. Na segunda carreira, a gente vai trabalhar seis aumentos, que são dois pontos baixos para cada pontinho de base, tá bom? Seis aumentos. Então a gente vai começar contando, tá? Se você quiser botar o um marcador, pode colocar o um marcador. Então vamos lá: um, dois, três. Quatro, opa, quatro, cinco e seis. Se a gente contar, a gente não precisa colocar o marcador, né? Porque nessa primeira carreira ela é meio, meio ruimzinho de ficar colocando marcador. Então a gente fecha um pouquinho mais o anel mágico, tá bom? E aí, agora a gente vai para a carreira de número 3. Essa carreira de número 2, a gente acabou com 12 pontos baixos. Tá? Agora a gente vai para a carreira de número 3. Se você quiser usar o um marcador, você pode usar ou pode colocar também o fiozinho do anel mágico, tá? Aqui. Nessa próxima carreira, a gente vai trabalhar um ponto baixo sozinho, ó, um ponto baixo sozinho. E no próximo a gente vai trabalhar um aumento. A gente vai fazer isso por toda a carreira, repetindo esse processo por seis vezes, tá? Então, aqui eu já fiz uma vez, agora eu venho um ponto baixo e um aumento pela segunda vez, tá? Se você não quiser contar, não precisa, é só fazer um ponto baixo sozinho e no próximo um aumento. A gente vai acabar essa carreira com 18 pontos baixos, tá? No total dela, vai ter 18 pontos baixos um ponto baixo, um aumento, agora novamente um ponto baixo e um aumento e mais uma vez um ponto baixo e no próximo um aumento, tá bom? Aqui. Damos uma ajeitadinha no nosso trabalho. Se você quiser deixar a marcação aqui, pode deixar tá? Porque assim você consegue identificar qual que é o primeiro ponto da carreira, ó. Tá bom? Se não, se você achar mais fácil, pode subir o marcador pra cima. Não tem problema. A gente vai trabalhar agora dois pontos baixos e um aumento, tá? Um e dois. Agora um aumento. Vamos trabalhar assim por toda a nossa carreira, tá? Fazendo um e dois pontos sozinhos e no próximo o aumento. Tá bom? A gente vai acabar essa carreira com 24 pontos baixos. A gente vai trabalhando dessa forma, repetindo esse mesmo processo. De dois pontos baixos e um aumento. Dois pontos baixos sozinhos e no próximo o aumento. Tá? Vou acabar essa carreira com 24 pontos baixos. Vou fazer ela aqui eu já volto. Aqui é a minha carreira, tá? De 24 pontos baixos, dois pontos baixos e um aumento. E agora a gente vai para a próxima carreira. As duas próximas carreiras vão ser de ponto sobre ponto. Não vai ter aumento nessa carreira, tá? Só pontinho sobre pontinho. Duas carreiras de 24 pontos baixos cada carreira. Tá bom? Eu vou fazer aqui as minhas duas carreiras, ó, eu coloquei o um marcador aqui no primeiro ponto, tá? E eu vou fazer as duas carreiras aqui de ponto baixo sobre ponto baixo e eu já volto pra gente continuar. Terminei aqui, ó, as minhas duas carreiras, tá? De ponto baixo. Deixa eu botar para cá aqui, ó. Duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Deixei meu marcador aqui, ó, só pra gente saber o início. Aonde começa as carreiras retas, tá bom? Agora, a gente vai trabalhar um pouquinho diferente, tá bom? Ó, você pode é, subir o marcador pra cá. Se quiser também deixar ali embaixo, eu sempre ensino aqui, ó. Dá para você acompanhar tranquilo, sempre a primeira carreira, o primeiro pontinho da carreira, tá? Mas se você se sentir mais segura, vai subindo o marcador, não tem problema, tá bom? A gente vai fazer oito pontos baixos, ó, um. Pode seguir fazendo aí: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e oito, tá? Oito pontos baixos. Agora a gente vai fazer quatro diminuições seguidas, tá? Então você vai pegar a alcinha do primeiro ponto, vem no próximo, pega também só a alcinha da frente dessa forma. Pega o fio e faz um ponto baixo. Então fiz uma diminuição. Agora eu vou fazer a segunda. São quatro no total. Pego a perninha da frente, venho pro próximo, pego a perninha da frente e faço um ponto baixo. Vem aqui e faço a terceira diminuição. Aqui, ó. Cuida para não deixar esse espaço aqui na agulha, porque senão vai ficar aberto o teu ponto. Tu vai movimentar e vai puxar, ó, tem que ficar bem pertinho aqui. E essa laçadinha aqui, ó, também não pode ficar muito é, extensa, tipo assim, ó. Peraí. Ela não pode ficar muito assim, ó. Quer ver, ó? Senão, teu ponto vai ficar aberto, se ela ficar assim, grande. Você tem que puxar o fio aqui, ó, com essa mão aqui, e trazer o teu trabalho bem juntinho assim, ó, que aí a diminuição fica mais fechadinha, tá? Então foram três, né? Uma, duas, três. Agora é a quarta. Aqui e a quarta diminuição. Agora a gente vai trabalhar oito pontos baixos seguidos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Tá? Isso aqui, a gente tá fazendo esse detalhezinho aqui, ó, do pezinho. Que aí vai ficar a parte da frente da patinha do nosso gatinho, tá? Vamos lá, a gente vai trabalhar agora na próxima carreira seis pontos baixos. Se quiser subir o marcador, pode subir, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, opa, e seis, tá? Seis pontos baixos. Agora, a gente vai fazer quatro diminuições seguidas novamente, tá bom? Vamos lá. Uma. Aqui você deixa o seu trabalho bem juntinho, tá? No próximo. Aqui, ó. Faz bastante tensão com os dedos aqui, ó. Duas. Três. E mais uma, agora quatro, tá? Aqui, quatro diminuições seguidas. Deixa eu ajeitar o meu trabalho aqui, que ficou um pouco. <laughs> emboladinho aqui. Agora a gente vai trabalhar é, seis pontos baixos seguidos. Então, você vem só cuida para não pegar o mesmo ponto aqui, ó. Aqui é o ponto da diminuição, tá vendo? Então, é esse aqui ó, então a gente vem e faz seis pontos baixos: um, dois, três, quatro, quatro, cinco. E seis, tá? Seis pontos baixos. E aí, o nosso trabalho tá ficando assim. Pode arrumar os pontos para ficar mais modeladinho, tá bom? Agora a gente vai fazer é, dois pontos baixos e uma diminuição. Ó, vamos lá. Um, dois. Agora a gente faz uma diminuição. Agora a diminuição não vai ser só lá na frente, tá? Vai seguir essa sequência: dois pontos baixos e uma diminuição. Vou fazer de novo: dois pontos baixos, um e dois. E no próximo, uma. Deixa eu ajeitar aqui, porque agora ele começa a ficar menorzinho. Fica um pouquinho mais complicadinho de trabalhar. Dois sozinhos, né? Agora a nossa diminuição. aqui. Uma diminuição. Aqui. Dois pontos baixos novamente. Só cuida para pegar o ponto certo, né? Não pegar o ponto que você já pegou para fazer a diminuição. Senão não vai dar certo a tá carreira, tá? Um e dois e uma diminuição. De novo, deixa eu ver aqui, peraí. Bom, a gente vai repetir esse processo de dois pontos baixos e uma diminuição quatro vezes, tá? Sabe o que eu vou fazer agora? <laughs> para facilitar, vou botar um pouquinho de enchimento aqui para ficar mais fácil de manusear, tá? Depois a gente vê onde a gente parou ali para não se perder na receita. Ó, vai modelando com o teu dedo aqui, ó. Que senão o teu o pezinho vai ficar torto, tá bom? Lembrando, você vai fazer duas patinhas. Faça as duas patinhas no mesmo dia, tá, pessoal? Eu sempre falo nos meus vídeos, porque. Porque o crochê, ele é muito temperamental. <laughs> ele vai muito conforme o nosso temperamento. Então, se a gente tá muito tenso hoje, o nosso ponto vai ficar mais apertadinho. Se a gente tá mais relaxado, o ponto vai ficar mais relaxado. Então, se você não fizer os dois membros no mesmo dia, é, vai dar diferença de tamanho. Eu tô falando por experiência própria, tá, pessoal? Deu de fazer uma noite. É, e não consegui mais fazer o segundo e deixar para fazer no outro dia de manhã e ficou uma baita diferença. Então eu tive que desmanchar e fazer de novo. Até conseguir pegar o mesmo tamanho dos dois. Então, conselho aí de quem tem é, vivência com isso: faz as duas patinhas no mesmo dia. É a mesma questão para os bracinhos, tá? Faz sempre no mesmo dia. Vou fazer então novamente dois pontos baixos. Aqui vão ser quatro sequências, tá? Quatro vezes de dois pontos baixos e um aumento. Pra você não se perder aí, tá bom? Deixa eu pegar aqui, que ficou desfiado aqui o, o fio. Aqui. Então, vamos lá. Um. E dois. Tô com um pouquinho de dor no braço hoje. Então tá um pouquinho mais complicadinho para fazer. Mas eu não queria deixar de gravar não, porque senão se a gente deixa de gravar num dia e deixa de gravar no outro, acaba não gravando, não colocando vídeo para vocês. E aí a gente faz uma diminuição. Tá bom? A gente vai acabar essa carreira aqui, ó, só para você conferir, com 12 pontos baixos. As outras eu acabei não falando, né? Então vão ficar. A gente fez duas carreiras de 24 pontos baixos. Depois, quando a gente fez oito pontos baixo e uma diminuição, ficou 20 pontos. Depois, a gente fez uma carreira de seis pontos baixos e quatro. Diminu... Desculpa. A gente fez duas carreiras de 24 pontos baixos. Depois, a gente fez uma carreira de oito pontos baixos e quatro diminuições seguidas e mais oito pontos baixos. A gente ficou com 20 pontos. Depois, a gente fez. A outra carreira de seis pontos baixos e quatro diminuições, e mais seis pontos baixos, a gente ficou com 16. Agora, nessa carreira que a gente fez dois pontos baixos e uma diminuição por quatro vezes, a gente acabou a carreira com doze pontos baixos, tá? Agora, a próxima carreira vai ser só de 12 pontos baixos. Se você quiser tirar o marcador, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês como dá para acompanhar. Deixa a câmera pegar o foco aqui. Deixa eu ver se desse lado fica melhor. Por causa do brilho da luz aqui. Deixa eu achar aqui. Aqui, ó. Tá vendo que fica pontinho sobre pontinho, ó? Pontinho sobre pontinho. Então, tu nem precisa mexer o marcador. É só ir acompanhando aqui, ó. Um pontinho sobre ponto. Tá bom? Aí. Agora a gente vai fazer uma carreira de 12 pontos baixos, então é só ponto sobre ponto. Você pode contar ou pode mexer o marcador. Vou fazer aqui minha carreira de 12 pontos baixos, é só uma, tá? E eu já volto pra gente continuar. Aqui ó, falta fazer o meu último ponto baixo. Ó, tá vendo? Aqui é o meu primeiro, aqui é o último. Deixa eu ensinar para vocês que agora a gente vai trocar de cor, tá? Vai pegar a cinza. Você vai começar o ponto com o branco. E aí, você vai terminar com o cinza. Em vez de você pegar para finalizar com o fio branco, você vai finalizar ele com o fio cinza, ou o fio que você escolheu aí, da sua preferência, tá? Aqui. Finalizamos. Tá certo? Agora, a gente vai fazer, trocando essa cor, trocamos de cor, tá? A gente vai fazer cinco carreiras de ponto sobre ponto. Então, você vem aqui, ó, faz mais um ponto baixo, tá? Sobe um pouquinho o fio e agora dá um nozinho aqui. Dá um nozinho entre o fio branco e o fio cinza. Não aperta muito, senão o teu primeiro ponto lá vai ficar bem apertadinho. Tá? Corta um pedaço desse fio. Opa! E... Bota o branco para lá e agora você vai trabalhar só com o fio cinza. Você vai fazer cinco carreiras, tá bom? Deixa eu esconder esse fio aqui. Eu tava com uma caneta aqui. Só cuida na hora de usar a caneta, porque se você tiver sem a tampa, pode correr o risco de manchar a sua peça, tá? Então, vamos lá, eu vou fazer aqui as cinco carreiras retas. Eu posso já tirar o meu marcador daqui também, não tem problema. Pronto, eu coloquei lá pra dentro, agora eu vou tirar. Oh, meu Deus, hoje eu tô atrapalhada. Aqui, pronto, agora eu vou colocar de volta. Aqui. Vou fazer aqui as minhas cinco carreiras retas e eu volto pra gente continuar, tá bom? Pronto, ó, finalizei cinco carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, ó, vim acompanhando os pontos, tá? Agora, a gente vai encher um pouquinho essa patinha. Peguei uma outra caneta, que esse aqui fica mais fácil. e aí a gente vai enchendo e modelando a patinha só não coloca muito senão as suas diminuições aqui vão abrir vai ficar um buraco não vai ficar legal tá vai, vai enchendo e vai sentindo ela ó aonde falta o enchimento e vai colocando sempre aos poucos tá ó sempre pouquinho para não ficar é, estourado aí teus pontos não ficar muito cheio muito duro mas também não coloca de menos <laughs> para não ficar um, um amigurumi esmilinguido, tá? Vai enchendo, e vai sentindo como é que está ficando aqui o teu trabalho. Não enche bem até em cima, porque a gente vai precisar depois costurar no corpinho, né, do gatinho? Pode colocar um pouquinho mais, qualquer coisa. Depois que você tiver terminando a costura, dá para encher um pouquinho mais. Eu ensino na hora de fazer a costura, tá? Aqui. Pronto. Ó. Agora eu venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo, ó. Cuida para não pegar enchimento, tá? Venho aqui nesse, opa. Venho nesse próximo ponto. Deixa eu cuidar aqui pra não pegar enchimento. E faço um ponto baixíssimo. Ó, em vez de eu pegar o fio novamente, eu venho e já tiro do da agulha, tá? Deixo um pedaço de fio pra costura. Aqui mais ou menos. Uns, uns 20 centímetros, talvez. Tá? É só para fazer a volta aqui, ó. Agora vamos bordar esse pezinho. Lembrando, faça duas iguais, tá? Duas pecinhas iguais. Deixa eu pegar aqui. A gente vai pegar um pedaço de fio preto. Não precisa ser muito grande, tá bom? Ó, também uns 20 centímetros, talvez menos. E a gente vai dividir. Eu gosto da, de, de que fique mais delicado, assim, ó. Que fique mais delicado esse, esse bordado. Então, o que, que eu faço? Eu pego e divido esse fio aqui, ó. Tá vendo? Ou eu pego duas, ou eu pego uma. Vou pegar duas. Dois fiozinhos, aqui, ó. Ficou dois fiozinhos aqui, peraí. Tá vendo? Se você quiser pegar só um, também dá. Vou colocar na, na agulha de tapeceiro meu fio. tá e agora a gente vai escolher o local que a gente quer bordar esse, essas garrinhas pode vir em qualquer fio aqui ó você vai pegar na segunda carreira aqui é o anel mágico aqui é a segunda entre a segunda e a terceira deixa um pedacinho de fio para gente costurar lá depois e vamos vir aqui, ó. Você pode fazer. Aí você decide se quiser fazer maior ou menor, tá? A garrinha pode pegar duas carreiras, uma, duas, três. Se você quiser um pouquinho menor, sai com a agulha dois pontos depois, dois ou três, ó. Isso aqui tudo você vai decidir. O que que às vezes eu faço? Eu bordo, vejo como ficou. Se não ficou legal, eu desmancho, faço de novo, tá? E assim vou fazendo. Você pode vir aqui ou pode vir aqui. Você vai bordar como você achar melhor, tá? Mas cuida para deixar o mais simétrico possível. Então, se você deixou aqui, ó, um, dois, três pontos, vamos deixar três. Um, dois, três, ó. Aqui. Aqui a mesma coisa, deixei, ó, um, dois, coloquei. Um, dois, coloquei agora eu vou colocar a minha agulha e vou sair lá aonde eu comecei o bordado lá onde eu deixei aquele fiozinho para arrematar tá olhei gostei do resultado agora eu posso amarrar e finalizar tá se você não gostou dá pra fazer as três mais juntinho você vai modelando aí como você quer tá bom? ó não tem problema. Aí é que a gente amarra, dá uns dois nozinhos, uns dois nozinhos, corta o fiozinho, o excesso de fio, não muito perto do nozinho, tá? Para não desfazer esse nó. E puxa esse fio lá para dentro com a agulha, ó. Vem aqui, passa a agulha lá para dentro, tá bom? Tá prontinha a nossa patinha. Agora você faça uma igualzinha a essa, tá certo? Vamos agora fazer o rabinho do gato. A gente vai começar com o fio branco, tá? E vamos fazer um anel mágico. E dentro desse anel mágico a gente vai colocar seis pontos baixos, tá bom? Um, dois, três, quatro cinco e seis. Agora a gente pode fechar o anel mágico e fazer na próxima carreira seis aumentos, tá? Vou fazer aqui os seis aumentos dessa carreira. Vou acabar essa carreira com 12 pontos baixos. Vou terminar aqui a minha segunda carreira e eu já volto. Pronto, fiz aqui a minha carreira de seis aumentos. Acabei ela com 12 pontos baixos. Agora, a gente vai fazer uma sequência de cinco carreiras, tá? Vou colocar a marcação aqui no início. Vou fazer cinco carreiras de doze pontos baixos cada carreira. Essa carreira não tem mais aumentos, tá? Agora é só pontinho sobre pontinho. Total de cinco carreiras, cada carreira com doze pontos baixos. Vou fazer aqui as cinco carreiras e eu volto para a gente continuar pronto trabalhei cinco carreiras na cor branca tá é, as cinco carreirinhas de 12 pontos baixos agora nossa próxima carreira vai ser de três pontos baixos e uma diminuição duas vezes vamos lá vamos fazer três pontos baixos um dois Eu arrumar esse fio aqui que ele insiste em escapar: dois, três, agora a gente vai fazer uma diminuição aqui agora você repete de novo três pontos baixos: um, dois e três, agora a gente faz mais uma diminuição. Tá, e aí a gente vai finalizar essa carreira agora com dois pontos baixos, tá? Então fiz a, a, a diminuição e agora finalizo fazendo dois pontos baixos. Um e dois. Opa, aqui tá. Finalizada essa carreira, vamos dar início à próxima carreira. Aqui a gente vai trocar de cor, tá? Então, você vai desfazer esse prime... essas... essa primeira laçadinha aqui, ó. Vou deixar essas duas aqui na agulha, tá? Já cortei o... o fio que vinha do novelo, tá? Agora, eu vou pegar o fio cinza. O fio cinza eu venho e laço ele aqui, tá bom? Venho aqui e faço o primeiro ponto da carreira com o fio cinza já, tá bom? E agora, a gente vai trabalhar com a cor cinza. Já coloquei um pouquinho de enchimento para ficar mais fácil de segurar, tá? Não coloca muito, porque senão vai te atrapalhar na hora de fazer os pontos. Dou um nozinho nesses dois fios aqui, tá bom? Aí, se você não cortou o branco, já pode cortar o branco. Coloca os fiozinhos para dentro. Esconde eles lá dentro, né? Coloca um pouquinho de enchimento. E agora a gente vai fazer. 21 carreiras de 10 pontos baixos, tá? A gente vai acabar com 10 pontos baixos nessa carreira que a gente fez, a carreira anterior. Vão ter 10 pontos baixos. Então a gente vai trabalhar agora uma sequência de 21 carreiras, tá? 21 carreiras retas. Agora você não vai fazer mais nem aumento e nem diminuição. Só pontinho sobre pontinho. E também não precisa usar o marcador, porque é o primeiro ponto cinza aqui da carreira e marca o início, tá? das carreiras retas. Então você faça aí 21 carreiras, não coloca enchimento porque depois eu vou, a gente vai fazer uma outra coisinha diferente aqui no rabinho dele, tá? Só coloca enchimento na ponta, só aqui, ó, mas só até aqui mais ou menos. Tá bom? E aí vai fazendo as 21 carreirinhas. Vou fazer as 21 carreiras reta aqui e eu já volto para continuar. Finalizei aqui, ó, as 21 carreiras retas, tá? de dez pontos baixos cada cada carreirinha ficou assim o nosso trabalho eu enchi só na pontinha do rabo e agora a gente vai fazer um ponto baixíssimo aqui tá aqui no próximo ponto a gente faz um ponto baixíssimo deixa é, corta o fio deixa um pedaço para costura né um pedaço de fio para costurar no no corpinho depois e agora a gente vai fazer o, o aramezinho, tá? Que é o que vai é, dar aquele charminho no, no rabinho, tá bom? A minha cliente, na verdade, ela quer é, usar o rabo pra prender no suporte da cortina. Então ela vai amarrar o gatinho é, na cortina assim. Né? Ela, vai, ela vai amarrar o gatinho aqui, a, a cortina aqui, e o rabinho ela vai utilizar para botar num suporte que ela tem na parede, tá? Então dá para servir para essas duas coisas. Pra, segurar em algum suporte que tá na parede, ou também para dar um detalhezinho no rabo, tá? Se quiser mexer, quiser, ó, dá pra fazer vários formatos o rabinho do gato, tá bom? Nós vamos fazer o seguinte, ó, nós vamos pegar um pedaço de arame, eu vou medir bem certinho a quantidade, porque eu sei que pra vocês é importante, eu vou medir e já passo aqui, peraí. Ó, deu mais ou menos uns 50 centímetros de, de um, arame, tá? Essa versão que eu tô usando aqui, ela é bem fininha. Então, para esse tipo de amigurumi, é, não dá, tem que ser um pouquinho mais grossa. É, o que, que eu fiz? Eu comprei esse fino, porque às vezes eu utilizo num amigurumi menor, então eu preciso de um, de um arame mais fino, mas às vezes eu uso em amigurumi maior, que é nesse caso. Pra eu não ter que comprar dois tipos de arame, eu comprei esse fino e nesse caso eu dobro, tá? E aí eu medi o seguinte, ó. Eu quero colocar um pedaço ainda do do arame pra dentro do gatinho, ó. Então você pode medir aí, se você não quiser fazer uma medida exclusiva aí para você, talvez não ficou o mesmo tamanho o rabinho por causa do ponto. Então eu medi, eu botei aqui a ponta do arame e subi um pouquinho aqui, ó. Tá? Uns, uns três dedos para cima ainda do gatinho do, do rabinho aí o que que eu fiz eu dobrei em três partes tá bom porque eu quero que tenha mais firmeza esse esse arame ó eu, eu quando eu fui comprar esse arame eu pedi para o rapaz que fosse um arame bem resistente porque como a cliente vai ficar mexendo isso aqui ó por isso que não pode ser aqueles de artesanato porque aí ela vai ficar mexendo isso aqui não pode quebrar com tanta facilidade, tá? E aí aqui eu dou uma enroladinha nesses três arames e ainda passo a fita isolante em volta para dar mais é, é, segurança, né? No amigurumi ali para não furar, pra não estragar o amigurumi, para não aparecer o arame. Então tá, eu vim aqui enrolei bem, assim, ó. Se sobrar uma pontinha ali, ó, a gente pode cortar. Não tem problema. Agora você vai pegar a fita isolante e vai passar em volta desse arame, tá? Eu faço assim, se você achar uma forma mais prática ou sei lá, melhor, tá? E aí eu vou enrolando a fita isolante em volta desse arame para dar mais segurança para não furar, né? Essa ponta aqui não furar o amigurumi. E aí venho aqui, ó, enrolando. Tá? Eu vou enrolar aqui o meu, esse araminho, ó, aqui, ó. Venho botando para baixo assim. Que não tem muito segredo não. Que okay? vem enrolando. Vou terminar de enrolar e já mostro como é que a gente vai fazer ele no rabinho. Ó, terminei de enrolar. Ele não fica bonito, mas também não tem problema que não vai aparecer, tá bom? Vai ficar escondido. E aí a cliente pode mexer isso aqui à vontade, que não vai quebrar, não vai rasgar o, o fio, tá? Não vai passar no fio. Agora aqui, ó, a gente vai botar uma ponta lá para dentro do rabinho. Dessa forma, você pode empurrar até o final. Tá bom assim, ó. Quando eu sinto ele aqui, tá bom. A gente sabe que tem enchimento aqui. Então, aqui nessa pontinha tem um pouco de enchimento. Isso é bom, que daí não vai aparecer aquele preto da fita isolante. Agora, você vai vir com o, o enchimento e vai colocar em volta desse, desse fio. lá É um pouquinho mais chatinha essa parte de fazer? É. Mas a gente dá conta, né? Deixa eu pegar um, um negócio aqui pode usar com uma espátula, você pode usar com palito, veja aí qual a melhor forma. Eu tô usando um palito de, de unha, né? Esse aqui a minha filha pintou, artista. E aí você vai colocando, não coloca muito, tá? É só um pouquinho mesmo. Opa, saiu aqui. É só para não ficar seco assim, murcho o rabinho. Tá bom? Aí você coloca até o final, não dá para encher muito, senão depois o cliente não acaba não conseguindo dobrar esse rabinho, né? Então é só um pouquinho mesmo. Coloquei um pouquinho aqui, agora vem, você vai sentindo com os dedos aonde falta e aonde já tem, tá? É isso, eu vou encher aqui e aí depois é, a gente separa o rabinho e a gente vai continuar o nosso passo a passo aqui. Vou terminar de encher. Vamos começar agora o corpinho do gatinho, tá? A gente vai fazer um anel mágico. Dentro do anel mágico, a gente vai trabalhar seis pontos baixos: então, um, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Vamos fechar o anel mágico agora e a próxima carreira a gente vai trabalhar seis. Aumentos, tá? Seis aumentos Se você quiser marcar aqui o início da carreira Pode marcar, se não, você pode contar Eu acho mais fácil nessa primeira carreira Contar os aumentos Então, a gente vai fazer seis Um Dois Opa, escapou Dois Três quatro, cinco e seis, tá? Seis aumentos. A gente vai terminar essa carreira com doze pontos baixos. Nossa segunda carreira com doze pontos baixos. Dito isso, vamos para a terceira carreira. A terceira carreira vai ser de um ponto baixo e um aumento. Tá? Então, se você quiser marcar, pode marcar. Se não, pode ir contando as repetições. Um ponto baixo sozinho, no próximo, o aumento. Tá bom? Um ponto baixo sozinho, no próximo, o aumento. Vou terminar aqui minha carreira, vou acabar ela com 18 pontos baixos, tá? Vou terminar ela e já volto. Terminei aqui a minha carreira de um ponto baixo e um aumento. Terminou com 18 pontos baixos. A próxima carreira vai ser de dois pontos sozinhos. Opa. Um e dois. No próximo, o aumento. Tá? Vai ser assim por toda a carreira, tá bom? Dois pontos sozinhos. E no próximo, o aumento. A gente vai acabar essa carreira com 24 pontos baixos. Tá, vou terminar a minha aqui, já volto. Finalizei a minha carreira, tá, de dois pontos baixos e um aumento, acabei com 24 pontos baixos. Vou para a próxima. A próxima vão ser três pontos sozinhos, um, dois e três, e no próximo ponto o aumento. Vou acabar essa carreira com trinta pontos baixos. Então você vai fazendo ali, três pontos baixos sozinhos. E no próximo, o aumento tá? Vou fazer aqui a minha e eu já volto. Finalizada a minha carreira de três pontos baixos e um aumento. Agora, eu vou fazer quatro pontos baixos e um aumento. Vou finalizar a carreira com 36 pontos baixos, tá? Quatro pontos baixos sozinhos, e no próximo, o aumento. Vou fazer esse processo por toda a minha carreira e vou finalizar. Com 36 pontos baixos, vou finalizar aqui e já volto. Finalizei aqui a minha carreira de quatro pontos baixos e um aumento. Terminei com 36 pontos baixos. Agora a gente vai para última carreira de aumentos, tá? Então já vou fazer cinco pontos baixos e um aumento: um, dois, três, quatro e cinco. No próximo, a gente vai fazer o aumento. Vou fazer esse mesmo processo. Um, dois, três, 4 e 5 Vou fazer esse processo por toda a volta, de cinco pontos baixos de um aumento. Vou acabar essa carreira com 42 pontos baixos. Vou finalizar a minha e eu já volto. Pronto, finalizamos aqui as nossas carreiras de aumentos. Agora, a gente vai fazer... Uma sequência de seis carreiras retas, tá? Seis carreiras de ponto sobre ponto. Agora, não tem mais aumentos. Seis carreiras de 42 pontos baixos cada carreira. Vou fazer as minhas aqui e eu já volto pra gente continuar. Pronto, pessoal, ó, fiz aqui as cinco carreiras, aliás, as seis carreiras retas, ó, eu coloquei meu marcadorzinho aqui, ó, porque aí. Ele, começa, ele marca o início das minhas carreiras retas, tá? Então, ficou uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas retas. Agora a gente vai fazer uma carreira de diminuição, tá? A gente vai trabalhar cinco pontos baixos sozinhos. Um, dois, três, quatro, e cinco. No próximo, já fazer uma diminuição tá? a gente vai diminuir aqui o próximo tá bom de fazer isso por toda a volta cinco pontos baixos e uma diminuição vou terminar aqui a minha carreira e eu já volto para gente continuar fiz aqui a minha carreira de cinco pontos baixos e uma diminuição essa carreira vai acabar com 36 pontos baixos tá agora, você pode tirar o marcador, colocar para cima. E a gente vai trabalhar duas carreiras de 36 pontos baixos, cada carreira, tá? Duas carreirinhas de 36 pontos baixos, cada carreirinha, tá? Vou fazer aqui as duas carreiras e eu já volto pra a gente continuar. Fiz aqui as minhas duas carreiras retas, ó. Uma e duas. Agora, na próxima carreira, a gente vai trabalhar quatro pontos baixos. Um, dois. Três e quatro. E no próximo, a gente vai fazer uma diminuição, tá? Aqui. A gente vai fazer esse mesmo processo por toda a volta. De quatro pontos baixos e uma diminuição. A gente vai finalizar essa carreira com 30 pontos baixos. Vou acabar ela e já volto. Finalizei aqui a minha carreira, tá? Agora, a gente vai trabalhar três carreiras retas. Três carreiras de ponto sobre ponto. Cada carreira tem 30 pontos baixos. Vou trabalhar aqui as minhas três carreiras retas e eu volto para a gente continuar. Tô, ó, fiz as minhas três carreiras retas aqui. Agora a gente vai trabalhar três pontos baixos e uma diminuição. Um, dois, três e uma diminuição, tá? Já vai fazer isso por toda a volta: três pontos baixos e uma diminuição. A gente vai acabar essa carreira com 24 pontos baixos. Vou fazer ela e já volto. Pronto, fiz três baixos, <laughs> três pontos baixos e uma diminuição. Acabei com 24 pontos baixos. Agora a gente vai trabalhar novamente três carreiras, tá? Três carreiras retas de ponto sobre ponto. Três carreirinhas de 24 pontos baixos cada carreira, tá bom? Vou trabalhar aqui as minhas três carreiras. E eu já volto para gente continuar o corpinho do nosso gatinho. Terminei aqui as carreiras retas e eu vou começar a encher um pouquinho esse corpinho, tá? Eu gosto de não, deixo, não gosto de é, ir muito para cima e deixar pra encher depois, porque eu acho que aqui embaixo a gente acaba não sentindo tão bem. Então eu já vou enchendo aqui, ó. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Peraí que eu vou pegar meu enchimento aqui? Aqui na hora de encher, é bem importante, tá? Ele é tão importante quanto os pontinhos que a gente faz lá. Porque depende da forma que a gente encher, vai dar um formato. E dependendo como a gente encher, vai dar outro formato, tá? Então, assim, você vai, com essa mão, você vai sentir o amigurumi por fora e com essa, você vai sentir ele por dentro. Então, aonde você vê que tá faltando, você vai colocando, tá? Só não enche demais, porque vai abrir os pontos. Vai ficar uns buraquinhos e ele vai ficar duro, não vai ficar um amigurumi gostoso de pegar, tá? E também não enche de menos, porque senão vai ficar os buracos, vai ficar esmilinguido, vai ficar... Parece que você quis economizar, tá? Então, você vai, com a prática, com o tempo, você vai entendendo. Você vai enchendo. Quando você vê que ele tá fofinho assim, ó, mas não tá vazio, então ele tá bom, tá? E aí, você vai sentindo, se não tiver nenhum buraquinho... Tá ótimo. Não enche até em cima, porque senão dificulta na hora de você crochetar. Então, esse tanto aqui já tá bom para encher essa parte do corpinho. Depois a gente vai encher de novo, tá bom? Agora a gente vai trabalhar. Deixa eu ver aqui na minha colinha. Dois pontos baixos e uma diminuição, tá? Então, você pode fazer aí sua carreira de dois pontos baixos e uma diminuição. A carreira vai acabar com 18 pontos baixos, tá bom? Vou fazer a minha aqui já volto. Fiz aqui dois pontos baixos e uma diminuição. Agora, a gente vai fazer uma carreira de 18 pontos baixos, tá? Só pontinho sobre pontinho, não precisa mais fazer diminuição nessa carreira aqui, tá? Então, trabalha aí 18 pontos baixos. Vou fazer os meus aqui também e já volto. Pronto, ó, fiz os 18 pontos baixos, agora a gente vai fazer uma carreira de um ponto baixo e uma diminuição, tá? Vai acabar com doze pontos baixos essa carreira. Tá, vou fazer aqui a minha carreira de um ponto baixo e uma diminuição e eu já volto. Ó, fiz um ponto baixo e uma diminuição, acabei com 18 pontos baixos. Aliás, com 12, perdão, 12 pontos baixos. Agora a gente vai fazer uma carreira de 12 pontos baixos, só de pontinho sobre pontinho, tá? Vou fazer aqui a minha carreira de 12 pontos baixos e eu volto pra a gente continuar. Ó, fiz aqui os 12 pontos baixos. Vou tirar esse marcador daqui e vou encher o restinho que falta da nossa do corpinho, tá? Aqui eu vou usar o auxílio de uma caneta. Peraí. Pronto. Aqui eu vou usar o auxílio de uma caneta, tá? Pra, pra tá enchendo. Cuida pra sempre ter uma caneta fechada, pra não manchar tua peça. Ou se você tiver uma outra coisa também pode estar tá usando aí o que você achar melhor só porque eu costumo usar a caneta que é o que eu tenho na mão geralmente mais próximo né de mim e aí você vai enchendo você vai fazer a mesma coisa o mesmo processo de antes tá você vai encher vai com a mão você vai sentindo aqui a peça e vai vendo aonde falta ou onde já foi tá e aí eu vou fazendo assim aqui também a nossa cabecinha do gatinho vai ser direto aqui. A gente vai continuar para não precisar costurar depois, tá? Eu acho muito difícil. É, não é difícil, claro que depois com o tempo você pega o jeito, mas eu acho muito trabalhoso ter que ficar costurando a cabeça. Então eu acho melhor já fazer direto aqui do do corpinho. Já começar do corpinho a cabeça. Tá bom? E aí a gente vai enchendo e vai sentindo aqui. Vamos lá. Aqui. Aqui não precisa encher muito, depois como a gente vai começar a cabeça daqui, depois dá para encher de novo aqui também, tá? Porque vai ficar abertinho aqui. Então a gente consegue encher depois e assim ajuda também na hora de crochetar não ficar pegando o enchimento. Então eu acho que ficou bom aqui o corpinho. Agora a gente vai começar daqui, a gente já vai começar a cabeça, como eu falei. Tá bom? Você vem aqui, ó. Se você quiser marcar, é bom, tá? A gente vai começar fazendo nesse primeiro ponto aqui, a gente vai fazer é, aumentos. A gente vai fazer 12 aumentos, tá? Então, cada pontinho desse, a gente vai trabalhar dois pontos dentro. A gente não vai fazer aquela sequência de um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo, um aumento, não. A gente já vai direto, aumentar direto aqui. Então, aqui, nessa carreira, você presta bastante atenção, tá? Nessa carreira vai ser 12 aumentos. Então, cada pontinho desse você vai fazer aumentos, tá? Vai acabar com 24 pontos baixos essa carreira. Aí você cuida, porque chegando assim, mais ou menos na metade dessa carreira, os pontos, como eles ficam muito juntinhos, é difícil de ver eles, tá? Então, você cuida para pegar todos os pontos da carreira, não deixa nenhum pontinho passar, tá? Então, você faz aí 12 aumentos. Eu vou fazer a minha carreira de 12 aumentos e eu já volto pra gente continuar. Lembrando, 12 aumentos total dessa. Tá vendo como fica escondidinho ali, ó, o ponto? Então, eu tenho que vir bem aqui, ó. Tá? Vai, vai ter 24 pontos baixos. Quando terminar a carreira, você confere e vê se tem 24 pontos baixos aí. Pra ver se não faltou nenhum pontinho, tá bom? Vou fazer minha carreira aqui, eu já volto. Ó, acabei aqui a carreira, tá? De doze aumentos. Agora, a gente vai fazer uma carreira de um ponto baixo e um aumento por toda a volta. A gente vai ter 36 pontos baixos, tá? Um ponto baixo e um aumento. A gente vai fazer seguindo aqui, ó. Cuida pra não pular, tá? Nenhum pontinho, então, aqui, ó, nesse primeiro ponto, a gente vai fazer um ponto baixo, sozinho. Tá? se você quiser pode usar o um marcador para marcar aí o início da tua carreira tá bom então aqui um ponto baixo no próximo o aumento tá a gente tinha 24 pontos baixos agora a gente vai ter o total de 36 você faz aí um pontinho faz devagar com calma observa bem a tua carreira não deixa faltar nenhum pontinho tá bom eu vou fazer a minha carreira aqui e eu já volto pra gente continuar Ó, terminei aqui a minha carreira de um ponto baixo e um aumento e aí vai ficando assim. É para ficar abertinho mesmo, tá? Não tem problema. Depois, quando a gente começar a fazer as carreiras retas, ele vai subir, tá bom? Agora a gente vai trabalhar dois pontos baixos sozinhos e um aumento. Tá? Dois pontos baixos e um aumento, a gente vai acabar a carreira com 48 pontos baixos. Então vai fazer um e dois, e um aumento. Cuida para não pular nenhum pontinho, senão a carreira vai desandar. Tá? Dois pontinhos sozinhos e um aumento. Vou fazer aqui a minha carreira, e aí essa carreira vai acabar com 48 pontos baixos. Vou fazer ela e já volto. Finalizei, então, aqui a minha carreira de dois pontos baixos e um aumento, acabei com 48 pontos baixos. Agora, a gente vai fazer uma sequência de 13 carreiras, tá? Agora são carreiras retas. É bom você usar o um marcador, uh, porque a gente vai. Pra gente não precisar ficar acompanhando aonde começou a primeira carreira reta, sabe? Eu acho mais prático. Então, eu pego um fiozinho aqui, ó, coloco aqui. E aí, eu vou fazer? Vou fazer 13 carreiras, tá? De pontinho sobre pontinho. Cuidado aqui para você não perder nenhum pontinho, tá? Tem que ter 48 pontos baixos cada carreira. Agora não tem mais aumentos, tá bom? Eu vou fazer aqui as 13 carreirinhas e eu volto para a gente continuar. E as 13 carreiras retas, tá bom? Agora a gente vai colocar os olhinhos. Se você quiser colocar mais pra frente, pode colocar também. A gente vai começar de depois a diminuir as, a, a cabecinha dele, tá? A gente vai colocar os olhinhos entre a carreira 39 e 40. Então, você vai vir aqui de baixo contando, ó. É só uma sugestão também, tá, pessoal? Não é uma regra. Você coloca onde você achar que vai ficar legal. Você vai vir contar aqui de baixo: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39. Entre a 39 e a 40, eu venho aqui e coloco um alfinete só para marcar. Como o nosso gatinho é redondo, aqui você não precisa fazer nenhum outro tipo de marcação. É, eu gosto de deixar a, o início das carreiras para trás, aqui. Então, eu vou colocar o rostinho do gatinho aqui na frente, tá bom? Só o que a gente vai cuidar agora é a distância, tá? Daí você vê a distância que você quer de um olhinho para o outro. O que, que geralmente eu faço? Eu coloco um alfinete aqui e aí eu pego o outro alfinete e coloco mais ou menos aonde eu quero tá só para ver se ficou legal essa distância aí nesse gatinho primeiro que eu fiz aqui ó eu coloquei com um dois três quatro cinco seis pontinhos aparentes tá seis pontinhos aparentes então aqui ó tem um dois três quatro cinco seis sete oito nove então, com a beiradinha aqui dos olhos, provavelmente elas vão esconder cada uma um ponto, tá? Então, vai ficar aí com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tá bom? Então, aqui tá bom. Vou pegar a minha agulha e vou ajudar furando um pouquinho. Tiro o, o, o alfinete, abro um pouquinho esse ponto para ficar mais fácil de passar o, o olhinho, tá? Aqui você vai ter que cuidar para deixar ele retinho, claro, se você estiver trabalhando com esse tipo de olho, né? Se for com o um olhinho preto, não tem problema. Só vai ter que cuidar na hora de colocar a trava pra deixar ele bem retinho, tá bom? Aqui eu venho e faço a mesma coisa, coloco a agulha aqui, tiro o alfinete, só pra dar uma ajudinha aqui na hora de colocar, coloco o olhinho, tá bom? Agora eu vejo se ficou legal essa distância. Eu acho que ficou boa. Ficou uma distância bem legal. Confiro se tá na mesma carreira aqui, ó. Tá bom? Confere para ver se você na hora de colocar não colocou uma carreira pra cima. Que pode acontecer, tá? Tá certinho. Agora a gente pode colocar a travinha de segurança. Tá bom? Aqui. Ixi, peguei a travinha errada. Deixa eu pegar a trava certa aqui. Vou colocar a travinha de segurança. E aí eu volto pra gente continuar essas carreiras aqui. Agora que a gente já colocou a, os olhinhos com a trava de segurança, a gente vai começar a diminuir, tá? Agora vai ser só carreiras de diminuições. Você vai trabalhar seis pontos baixos. Tô com a agulha do lado errado aqui. Seis pontos baixos e uma diminuição. Vou fazer um. Dois. 3, 4, 5 e 6. No próximo, você vai fazer uma diminuição. Vai fazer isso por toda a volta, tá? Seis pontos baixos e uma diminuição por toda a volta, tá certo? Vou fazer aqui a minha carreira, vou acabar com 42 pontos baixos. Vou fazer e já volto. Acabei a carreira de seis pontos baixos e uma diminuição agora a gente vai trabalhar cinco pontos baixos e uma diminuição deixa eu explicar se você já sabe fazer amigurumi e não tem e já tem uma prática então a gente vai fazer só diminuições agora já vai fazer cinco pontos baixos e uma diminuição nessa carreira na próxima a gente vai fazer quatro e uma diminuição depois três e uma diminuição dois e uma diminuição uma diminuição seis diminuições e o anel mágico invertido então se você já sabe é, pode fazer, tá? Dá um pause aí no vídeo, faz, mas eu vou ensinar aqui, tá? Nesse vídeo, eu vou fazer carreira por carreira, porque às vezes, como tem gente que sabe, tem gente que ainda também não sabe. Então, eu vou ensinar carreira por carreira. A próxima carreira agora, de fazer cinco pontos baixos sozinhos: um, dois, eu já tinha feito um, né? Três, quatro, cinco. Sempre lembrando, conforme você vai fazendo as diminuições, já dá pra ir enchendo, tá bom? Porque, se você deixar para encher depois, quando tiver bem pequenininho o um buraquinho, é ruim para você colocar o enchimento nos lugares certinhos. Tá? Então, eu vou fazer minha carreira de cinco pontos baixos e uma diminuição, e eu já volto. Finalizei aqui essa carreira de cinco pontos baixos e uma diminuição. Agora, a gente vai fazer quatro pontos baixos, um dois, três. E quatro tá agora a gente faz uma diminuição. Aqui, essa carreira que a gente terminou antes acabou é com, se eu não me engano, 36 pontos baixos tá? Deixa eu conferir aqui. Peraí, vamos conferir, né? Porque fica mais fácil para vocês também se acharem aí. Vamos lá.

A carreira anterior, agora essa de quatro pontos baixos e uma diminuição vai acabar com trinta pontos baixos, agora vai diminuindo de seis em seis, tá? Vou fazer essa carreira de quatro e uma diminuição e eu já volto. Acabei a minha carreira de quatro pontos baixos e uma diminuição. Agora a gente pode começar a encher um pouco a cabeça, tá? Não muito. Lembra lá naquele, naquele pescocinho que a gente quase não encheu? por causa do daquela carreira que a gente fez lá de aumentos. Então agora chegou a hora da gente encher aquele pescocinho. Então você vem aqui com a caneta, com o auxílio da caneta e coloca mais enchimento para dar um pouquinho mais de firmeza naquele pescoço, tá? Então você pode colocar enchimento lá naquela parte onde a gente não colocou lá dentro, ó. Tá bom? Tá ótimo assim. Aqui eu já sinto que tá bem cheio. Então, agora a gente começa a encher um pouco a cabeça. Não muito, né? Lembrando. Aqui a gente vai ter que auxiliar bastante com o dedo. Por quê? Porque, como tem o, o pininho do, do olho, às vezes fica enganchado, fica engatado o, o enchimento. E aí não vai lá onde é para ir, que é embaixo dos olhos. Tá? E aqui aquele mesmo processo. Calma. Com bastante calma, com bastante delicadeza, você vai enchendo aí a cabecinha, tá? Coloquei um pouco, depois eu coloco um pouquinho mais. Vou fazer agora a minha carreira de três pontos baixos e uma diminuição, tá? Três pontos baixos e uma diminuição. Vou acabar com 24 pontos baixos, vou fazer ela aqui e já volto. Fiz a carreira de três pontos baixos e uma diminuição. Agora a gente vai fazer quatro. Ah, dois. Desculpa. Dois pontos baixos e uma diminuição, tá? Vou fazer aqui dois pontos baixos e uma diminuição. Vou acabar com 18 pontos baixos. Vou fazer aqui essa carreira e depois a gente volta pra encher um pouquinho mais. Ó, agora a gente começa a encher um pouquinho mais a cabeça, tá? Agora a gente vai encher praticamente ela todinha já e aí é aquele negócio né a gente vai tocando e vai sentindo onde precisa o enchimento e aí você vê ó aqui embaixo eu tô sentindo que ele tá bem murchinho ó tá vendo como fica aqui ó um buraquinho é porque tem tem pouco enchimento lá tá muito concentrado aqui no meio do da cabecinha então eu vou lá e com o dedo eu empurro esse enchimento para baixo. É como se eu estivesse compactando o enchimento. Ó, aqui ó, só para você é, conseguir enxergar aqui ó. Tá vendo que tem um buraco aqui ó, que não tem enchimento. Aqui já tem, tá? Então aí a gente vai enchendo. Eu vou terminar de encher a cabecinha aqui e moldar ela bem certinho. Senão, o vídeo vai ficar muito longo também, tá? E aí, eu já volto pra gente continuar as próximas e últimas carreiras da, da cabecinha do nosso gatinho, tá bom? Tá? Agora, a nossa. Já enchi a cabecinha aqui. Agora, a nossa próxima carreira vai ser de um ponto baixo e uma diminuição. E aí, a gente vai acabar com 12 pontos baixos, tá? Aqui, ó. Minha câmera tá muito baixa. Aqui é um pouquinho mais chatinho de fazer. Por causa do enchimento, você vai ter que ter um pouquinho mais de paciência, tá? Oh, meu Deus, engatou alguma coisa aqui. Não quer puxar o fio. Deixa eu ver se eu tô pegando. Ah, tá. É porque eu tava pegando um fiozinho do do outro ponto lá. Aqui. Um ponto baixo. E aqui a gente faz a diminuição. Aqui você vai ter que ter bastante cuidado para também o seu ponto não ficar aberto. Então a gente junta aqui, ó, junta os pontos e aí ajuda com a mão lá alcançando os fios, tá? Vou fazer a minha carreira de um ponto baixo, e uma diminuição, volto pra gente finalizar a cabecinha. Finalizei aqui um ponto baixo, e uma diminuição e agora eu vou trabalhar seis pontos, é, seis diminuições. Tá, então aqui agora a gente vai fazer só diminuições. Não tem mais pontos entre as diminuições, então é trabalho aí as seis diminuições seguidas, e aí a gente vem aqui para fazer o anel mágico invertido, tá bom? Ó, fiz as seis diminuições. Agora eu vou vir aqui, ó, vou cortar o fio do novelo. Não precisa deixar muito fio, não, porque aqui a gente só vai fazer o anel mágico aqui eu já posso tirar minha marcação vou colocar o fio na agulha de tapeceiro oh meu deus ficou só um fiozinho ali aqui. pronto agora a gente vai passar o nosso a nossa agulha dentro de cada alcinha de ponto ó Tá? Então, já passar aqui só na alcinha de fora. Tá vendo? Passa nessa. Vem aqui na próxima. Passa também. Vai passando uma por uma. Se quiser passar mais de uma também, ó. Aqui, ó. Só por fora das alcinhas. Nas alcinhas de fora. E aqui mais uma. Dou uma puxadinha que aí vai fechar. Tá? Pra deixar mais fechadinho, mais firminho, a gente pode passar por dentro de alguma laçadinha de algum ponto aqui, ó. Oh, meu Deus. Só porque eu quero mostrar agora não vai, né? Peraí, aí. Vou passar ele pra cá. Aqui. e aí, a gente empurra para baixo assim que daí vai fechar. Vem aqui, ó. Pega a laçadinha de qualquer ponto, faz um nozinho e esconde esse fio lá para dentro do trabalho. Aqui, ó. Passa lá para dentro e esconde, tá bom? E aí tá finalizado o corpinho do nosso gatinho, tá? Isso aqui você pode cortar Finalizamos o corpinho e a cabeça do gatinho. Agora, pessoal, vamos passar para costura, tá? A gente vai costurar, é, vai fazer os bordadinhos, vai costurar as orelhas, enfim, vai fazer a parte da costura agora do gatinho. Eu vou começar é, costurando as orelhinhas, tá bom? Porque daí, depois que a orelhinha tá costurada, fica mais fácil pra gente fazer os, os detalhes do bordado, fica mais fácil pra gente imaginar o rostinho do, do gatinho tá bom aqui ó é o seguinte a gente vai posicionar mais ou menos onde a gente quer pode posicionar mais para baixo pode posicionar mais para cima você que vai ver aí a posição que você quer da orelha do gatinho tá aqui mais para frente ou aqui mais para trás eu gosto de deixar aqui ó eu vou eu vou afastar um pouquinho a câmera peraí pronto assim fica melhor então aqui ó a gente vai deixar um pouquinho Pra baixo aqui eu gosto de colocar mais ou menos na metade da cabeça aqui ó tá mas aí você posiciona onde você achar melhor depois que você posicionou coloca o alfinete só para ver onde que a outra vai ficar se vai ficar legal tá aqui ó posiciona as duas mais ou menos no mesmo lugar. Dá uma olhadinha, ver se ficou boa a posição que tá as orelhinhas. Tá bom? Aqui, ó. E aí a gente vai passar pra costura, tá bom? Eu vou costurar primeiro esse lado aqui. Depois eu costuro o outro. Vamos pegar a agulha de tapeceiro? Vamos passar aqui no, no o fiozinho pela agulha. Aqui. E aí agora gente é o seguinte a gente vai passar essa essa a costura vai pegar um olhinho uma parte do corpinho e uma parte do da orelhinha esse, essa lateral aqui ó esse esse essa costura tem que estar bem no na lateral assim ó tá se ela ficar aqui ó vai ficar ruim pra você costurar então ela tem que estar bem na lateral vou vir aqui de novo Vou pegar mais ou menos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Na quinta carreira, tá? Pera aí, que tem que botar o um alfinete, que senão eu não consigo soltar a orelhinha. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, ó. pego uma pontinha da cabeça assim, vou passar para cá, tá? Agora eu venho aqui, vou passar aqui nesse cantinho aqui, ó, que formou nesse cantinho aqui, tá bom? Vou passar novamente no mesmo lugar para dar mais firmeza aqui nas pontinhas do da orelha. Aqui. Dou uma apertadinha. Tá? Venho aqui no mesmo lugar, passo para lá. Só que agora, em vez de eu pegar no, na mesma carreirinha, eu vou pegar uma carreira de baixo, ó, tá vendo? Eu fiz aqui, ó, eu passei aqui, agora eu vou passar na carreira de baixo. Pego só um pontinho aqui do, da cabeça, tá bom? Puxo esse fio. Agora eu venho aqui, ó, pego no próximo ponto, tá vendo? Ó? Pego as duas alcinhas desse ponto. Venho aqui, ó, no outro lado e pego no outro ponto aqui também, ó. Tá vendo? Só cuido para não pular nenhum ponto. Venho na próxima carreira e vou descer. Se você quiser fazer um côncavo, tá? Um, um, um buraquinho assim, ó, que fica assim na orelhinha, tá vendo? Dobradinha, você vai pegar uma carreira depois. Uma, uma, ó, tô trabalhando nessa, nessa direção aqui. Vou pegar aqui, ó. Tá? Um pontinho antes. Que aí ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai fazer essa voltinha aqui, ó. Se eu continuar reta, a orelha vai ficar reta. Se eu fizer, pegar mais pra cá, ó, ela vai fazer a curvinha. Tá bom? Passado. Agora, vamos puxar aqui. Aqui. Vamos pro próximo ponto. Ó, pego dois aqui e dois ali. Vou pegar aqui, ó, mais uma vez. Tá vendo que aqui tá reto, ó? Se eu quiser vir reto é aqui. Se eu quero fazer o côncavo, eu venho aqui, ó. Pego um pontinho antes, ó. Aqui um pontinho antes. Passo para lá. Vou fazendo isso por toda a orelhinha, tá? Agora eu quero voltar. Eu vou voltar a orelhinha já fiz o côncavo. Eu vou fazer mais um, ó. Vou fazer mais um aqui, só que vou fazer na mesma direção. Tá vendo? Eu não vou pegar agora aqui, agora eu vou pegar reto. Venho reto aqui, ó. Aqui. Na mesma direção que o outro. Vou passar para lá de novo. Agora eu vou começar a fazer o inverso, tá? O inverso do que eu fiz para fazer o côncavo, agora eu vou começar a botar pra frente essa orelhinha. Então eu venho aqui, ó. Aqui é onde eu fiz na carreira anterior. Agora eu venho aqui, ó, um depois. Eu ia pegar nesse ponto, pego no ponto depois. Que agora a gente vai voltar a orelhinha pro lugar. Passo de um lado pro outro. E vou mais uma vez fazer aqui, ó. Que aí vai ficar mais ou menos na mesma direção que de quando eu comecei. Então, ao vez de eu começar nesse ponto aqui, desse eu pegar nesse ponto, eu pego nesse. E tudo assim, pessoal, é fazendo e olhando, tá? Ai, fiz, talita, tá, não ficou legal, não gostei, achei que ficou feio, desmanche, faz de novo, não tem problema. Eu faço isso muitas vezes. Agora eu vou pegar no mesmo lugar que eu peguei só para finalizar essa essa orelhinha aqui, ó. Passo mais uma vez no mesmo lugar. Ó. Tá? E aí ficou aquele aquele buraquinho aqui. Tá vendo? Ó. Tá? Aí é, vamos ver. Eu acho que ficou muito para trás essa orelha aqui, ó, tá vendo? Ó, ficou uma distância muito grande aqui. Acho que eu vou ter que desmanchar. É isso mesmo, pessoal, olha só. Tá vendo? É fazendo e desmanchando, fazendo e desmanchando, ó. Essa aqui ficou muito para trás, a orelhinha do gato. Tá? Eu vou desmanchar essa costura. Vou costurar um pouquinho mais pra frente, ó. Mais aqui nessa direção aqui, ó. Até vou botar o marcador aqui pra mim não me perder. Ó, nessa direção aqui eu quero costurar. Vou pegar mais um aqui, mais um alfinete. Ó. Vou costurar ela nessa direção aqui, ficou muito, muito para trás, tá? Vou desmanchar, vou fazer o mesmo processo que o outro, tá bom? Vou fazer o mesmo processo que eu fiz aqui, eu vou desmanchar, vou fazer de novo nessa direção aqui. Vou costurar a outra orelha fazendo o mesmo processo, tá? Vou fazer o seguinte, vou costurar essa e vou vir aqui pra gente, pra gente fazer o passo a passo desse, dessa lateral aqui também juntos. Se você já sabe costurar, não tem problema. Tá, você vai e costura aí as orelhinhas. Eu vou fazer mais uma vez pro pessoal que tá aí em casa, que é aqui não que não sabe fazer ainda, né? Que tem um pouco de dificuldade. Também eu gosto de estar tá ajudando to, todo mundo aí para não ficar é, só quem já sabe, né? Então, eu vou desmanchar essa aqui, vou costurar de novo. Quando eu terminar, eu venho para costurar esse lado aqui junto com vocês, tá bom? Pessoal, ó. Costurei uma, uma, uma orelhinha, tá bom? Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai costurar outra orelhinha aqui. E aí, a gente vai ter que cuidar agora bastante na hora de costurar. Por quê? Porque essa aqui a gente não tinha uma base, né? A gente não tinha uma referência. Podia costurar onde a gente quisesse. Agora, a gente já tem uma referência, que é essa daqui. Porque se a gente costurar diferente, não vai ficar legal. Então, aqui, ó, a gente vai fazer o seguinte, ó. Eu costurei a última. É, parte aqui, ó, nessa carreira aqui, ó, tá? Vim aqui, ó. Então, eu venho seguindo reto e coloco um marcador, só para mim saber aonde termina a orelha. E aí, aqui, eu venho aqui com o alfinete também e marco onde inicia a carreira, a, a costura, tá? Aqui também, a gente vai ter que cuidar para deixar a mesma distância daqui, aqui também. O que que eu faço? Eu conto os pontos então vem um dois três quatro cinco tá cinco pontos então vem aqui um dois três quatro cinco então eu coloco esse alfinete peraí, aí um um dois três quatro cinco tá então esse alfinete eu coloco aqui ó tá bom que é essa aqui mais ou menos a distância ou eu coloco no dedo mesmo tá bom coloco o dedo aqui ó tá e aqui também, aqui, ó, eu sigo reto, peraí, aqui, ó. Eu venho e olho aqui na mesma direção, tá bom? Então, a gente vai ajustando aí, vai vendo as posições bem certinho da onde que precisa ficar essa orelha. Tá bom? Cuida bastante, porque agora essa sim tem que ficar retinha, uma com a outra. E venho aqui e começo a fazer, então, a costura dessa segunda orelhinha aqui. Eu deixei um pedaço, o fio que eu terminei essa aqui, eu dei um nozinho e deixei ele aqui pra gente amarrar depois as duas, tá? As duas juntas. Aqui, ó, vamos lá, dois dedinhos, dois, dois dedinhos. Então, isso aqui tá no lugar errado. Aqui, ó, tá? Vou começar aqui. Tá bom? E aí, às vezes, é no olhômetro mesmo, tá bom? Se você quiser ter mais segurança, você pode medir também com uma fita métrica. Aqui o processo vai ser o mesmo. Pego um lado do, da cabeça, um ponto da cabeça, venho aqui e pego da orelhinha. Nessas pontinhas aqui eu vou passar duas vezes para dar mais segurança, tá? E aí venho aqui, pontinho por pontinho, vou passando pontinho por pontinho. Até chegar o final da nossa orelhinha. Não esquece de fazer o côncavo, né? Então aqui, aqui eu comecei de baixo para cima. Então agora eu tô nessa carreira. Agora eu venho uma aqui, ó, e já começo a fazer o côncavo, tá bom? Pessoal, se ficar alguma dúvida também, ó, vocês podem deixar nos comentários ali que eu posso estar tá respondendo para vocês com o maior carinho, com a maior atenção, tá bom? Aqui eu viria aqui, então eu venho uma um ponto antes, tá? Vou costurar aqui essa orelhinha e, se precisar, vocês deixam ali nos comentários as dúvidas que eu retorno para vocês, tá certo? Vou terminar aqui e já volto. Aqui, ó, tô terminando a costura da, da orelhinha, ó, e aí ficou assim, tá bom? Dou uma conferida, ver se ficou na mesma carreira, tá? Dou uma conferida se ficou na mesma altura aqui, a mesma distância. Terminei aqui, ó. Vou dar um nozinho. Pego, pego a laçada de algum ponto aqui do corpinho, ó. Pego a laçadinha aqui, ó. Opa. Aqui. Vou pegar a laçadinha de algum ponto, só que tem que ser próximo, tá, pessoal? Não pode ser um ponto distante ali. Pego a laçadinha de um ponto, passo esse fio pelo meio, tá? E faço um nozinho aqui. Peraí, que meu nó não deu certo, não. Peraí, tem que ser aqui, ó. Aí, agora vai. Aqui. Dei um nozinho, venho nesse mesmo lugarzinho aqui, ó, onde a gente começou, passo esse fio lá pra trás e amarro esses dois fios junto, para dar mais firmeza aí pro nosso trabalho, tá bom? E corto. Vamos agora costurar os bracinhos do gatinho. Aqui eu falei em costurar os bracinhos e esqueci. Vamos na verdade agora a gente vai fazer as, uh, os bordados, tá? A gente vai bordar o rostinho do gatinho. Você pode fazer mais grosso ou mais fino. Você vai pegar um pedaço de fio preto, pode ser de amigurumi mesmo, não tem problema. Você vai dividir esse fio, tá? Esse aqui eu já tinha dividido tem só três, mas eles geralmente vêm com cinco, tá? aí ó você pega dois se você quiser um, um bordado mais delicado você pega só um fiozinho eu vou trabalhar com dois fiozinhos nesse gatinho aqui agora a gente vai colocar esse fio aqui na agulha de tapeceiro tá bom e aí a gente vai bordar o rostinho dele você pode fazer mais pra cima mais para baixo você que vai escolher a altura que você quer do rostinho tá bom Entra aí em qualquer pedaço, em qualquer fio, aliás, e você vai procurar. Você pode usar o alfinete, o auxílio do alfinete. Você pode procurar, colocar aonde você quer sair com a agulha, tá? Coloca a mesma distância entre um e o outro. Ó, aqui tem um ponto, aqui tem um ponto, tá bom? Aí ficou assim, ó. Aqui. A gente pode fazer um pouquinho mais para cima, vamos ver como é que vai ficar, se eu vim pra cima aqui. E aí, a gente vai testando, tá? Ó, aqui tem dois e aqui tem dois. Acho que vai ficar mais legal assim, menorzinho. Então, eu venho com a minha agulha aqui, ó, e vou sair bem onde tá esse alfinete. Aqui, ó. Tá bom? Aqui. Deixa um pedacinho de fio lá pra gente poder arrematar. Vou vir aqui embaixo... Você pode fazer de duas formas. Dessa forma aqui que eu tô falando, tá? Vira aqui, ó, nesse próximo ponto aqui, ó, onde tá o alfinete, e vem aqui embaixo. Aqui, ó. Pula a carreira mais uma de baixo, tá? Uma, duas, embaixo. Pula duas carreiras. E vem para baixo no meio entre os dois pontos. Tá vendo que formou uma argolinha aqui, ó? Você pode vir e passar o fio por dentro dela. Vai ficar assim, ó. Tá bom? Você pode fazer assim ou você pode vir aqui fazer um depois vir e fazer o outro, tanto faz. Vai ficar igual. Vai ficar bonito igual. Tá? Só dá uma ajustadinha nele. Aqui. Até ficar bem bonitinho. Agora, essa aqui é a boquinha, tá? Aliás, o narizinho. Agora a gente vai fazer a boquinha. Você vem aqui, ó. Você vai entrar na mesma direção, ó. Tá bom? Pode fazer a boquinha maior ou menor que o que o narizinho. Vou fazer um pouquinho menor. Então, eu venho aqui, ó. Só venho pra cá. Agora, eu vou vir aqui. Pra fazer a boquinha, ó. Aqui eu vou seguir esse parâmetro, ó, tá vendo? Esse parâmetro aqui, ó. Na mesma direção, tá? Posso vir aqui aonde eu saí com o narizinho, ó. Venho aqui. Passo esse fio por dentro. E vou sair aqui, ó. Vou entrar no mesmo lugar. E vou passar lá onde tá o meu fio. Ficou um pouco torto, não gostei. Não gostei dessa boca, ficou bem torta. Então, vamos desmanchar. Vem aqui, ó. A gente desmancha, não tem problema. Daí, a gente vem aqui, coloca o fio na agulha. Quando desfia o fio, fica ruim de passar na agulha. Daí agora a gente vem e faz uma de cada vez. Uma perninha da boca de cada vez. Ó, venho aqui nesse lugar. Vou olhar mais ou menos aonde que vai ficar na mesma posição. Não, não tá certo. Vou sair aqui no lado, ó. No ladinho. Acho que agora vai dar. Bordado, gente, às vezes eu chego a desmanchar acho que umas quatro vezes, porque enquanto não fica certinho, ai, ah, eu não gosto. Daí tá tem que fazer e olhar, fazer e olhar, até ficar do jeito que a gente que a gente goste. Acho que agora ficou um pouquinho mais parecido, mais bonitinho. Ó. Deixa eu arrumar aqui. Tá bom, assim, ó. Tá? Ficou. Esse aqui ficou, ó. Um pouquinho menor. Tá vendo? E aí você vai é, colocando do jeito que você vai achando que fica melhor. Vai bordando. Ah, não ficou legal. Desmancha, faz de novo. Até você achar que ficou legal. Tá bom? Vamos bordar agora o o bigodezinho dele, tá? A gente corta aqui, amarrei. Agora eu venho com a agulha aqui e puxo esse fio para dentro. Pronto. Agora vamos vamos costurar o bigode. Vou pegar, vou fazer mais fininho o bigode dele. na Outra vez eu acho que eu fiz com dois. Não, eu fiz com um também. Vou fazer com um, tá? Eu gosto do bigodinho mais menos marcado. Vamos lá. Vou colocar aqui o fio na agulha. Aqui. E agora, eu vou fazer o bigodinho. Venho aqui em qualquer ponto, tá? Saio mais ou menos aonde eu quero, tá? Eu quero na direção do olho. Então, eu venho aqui, deixo um pedaço de fio pra arrematar. Vou, vou, vou subir uma carreira, ó. Tá vendo que aqui é a carreira onde eu tô, vou subir na de cima. Tá? Agora eu venho aqui para baixo com a agulha aqui para baixo, ó. Posso fazer com duas ou com, ó, na carreira de baixo ou na outra ainda. Você vai ver aí como é que você vai querer. Faz os testes. E aí aqui, ó, eu eu vim retinho. Esse eu quero reto. Um eu quero levantadinho, o outro eu quero retinho. Vou vir aqui no outro lado. Vou pegar na mesma direção, tá? Agora sim é importante. Do jeito que você deixar aqui, é importante deixar lá, tá? Ó, vem aqui, ó, eu peguei mais ou menos um pouquinho para dentro do olho. Então, eu já sei mais ou menos aonde que eu vou pegar. Vem aqui, ó. Tá bom? Vou subir uma carreira. Quantos pontos eu passei? Um, dois no terceiro, tá? Então, um, dois no terceiro. Vou lá pra baixo, vejo mais ou menos aonde que eu fiz aqui, tá? E aí faço, finalizo aqui. Deixa eu puxar esse fio. Agora eu venho aqui, ó, mais ou menos na mesma direção. Tá vendo que eu fiz reto nessa aqui? Então eu venho aqui, faço o retinho também. Aqui eu acho que eu vou pegar errado, tá, mas vou pegar aqui, vamos ver como é que vai ficar. Vamos passar esse fio lá para outro lado. Aqui. Aqui. Aqui ficou um pouco tortinho porque eu estava mexendo, né? Vamos ver aqui e aqui. Ó, gostei do resultado, tá? Ficou bem bonitinho. Aqui eu do, amarro. Amarro esse fio. E corto. E escondo o que sobrou. Seguinte, aqui, se você quiser, eu gostei, eu gosto preferi deixar ele assim, mais delicadinho. Se você quiser, você pode bordar aqui a sobrancelha, você pode fazer cílios, você pode fazer aquela marca d'água, mas eu preferi deixar esse assim, mais assim, tá bom? Mas, é, sem tanta coisa de bordado. Como ele tem bordado o nariz, bordado os, o, o bigodinho, eu não quis fazer os bordados dos olhos, mas se você quiser pode fazer uma sobrancelha, pode fazer a pálpebra, pode fazer a marca dos olhos. Eu ensino em outros vídeos também a fazer esses detalhes nos bichinhos, tá bom? Agora sim, vamos costurar os bracinhos do nosso gatinho. Aqui é que é a questão, tá? Que vocês vão ter que prestar bastante atenção aqui. Por quê? Porque como ele é, vai ficar agarradinho na cortina, não dá para costurar os braços aqui. A gente vai ter que costurar ele aqui, porque é como se ele estivesse olhando para o lado, tá bom? Olha só, se você costurar na, nas laterais, a carinha dele vai ficar escondida na cortina. Então a gente vai costurar na direção do rosto, como se o rostinho dele tivesse virado pro lado, ó, tá vendo? Aqui é o corpinho, ele tá olhando para o lado, tá? Então aqui a gente vai ter que cuidar na hora de costurar. A gente pode, não pode costurar errado, tá bom? Aqui a gente vai usar novamente os alfinetes, vai posicionar mais ou menos aonde a gente quer. Aqui. Então a gente já pega o outro também, para ter uma noção de como que vai ficar, tá? Aqui você, aqui vai, vai mudar o quê? A distância, tá? Se você quiser mais para trás, esses bracinhos aqui, ó. A distância entre um e o outro aqui. E a altura, se você quer mais pra baixo ou mais pra cima. Tá bom? Assim, ó. Eu deixei bem aqui, ó, na reta do rostinho. E ele mais inclinadinho para baixo. Se você quiser, dá pra deixar retinho também, ó. Costurar retinho que fica legal também. Mas vai a seu critério, tá? Do mesmo jeito que você costurar um, vai ter que costurar o outro. Vou costurar o meu igual eu costurei o outro, porque é um parzinho, né? Então não dá pra fazer diferente. Aqui. Vou costurar meio inclinadinho esse. Deixa eu dar mais uma, uma olhada aqui. A altura, se vai ficar boa. Aqui. Acho que ficou legal. Tá? Vou costurar assim. Deixa eu olhar o que eu fiz com o outro pra eu não fazer errado. Porque, como são parzinhos, né? É importante que eles fiquem. Ah, tá, olha só, pessoal. Esqueci de fazer o afundamento dos olhos. Acabei esquecendo, mas depois a gente costurar os braços, a gente faz o afundamento dos olhinhos. Fica mais bonitinho, tá? Então, deixa eu ver mais ou menos, tá. Costurei um pouquinho mais retinho, assim. Fechou. Vou pegar novamente a minha agulha, a minha amiga, a minha parceira, minha companheira <laughs> e vou costurar aqui, ó. Vou fazer aquele mesmo processo, tá, pessoal? Vou pegar uma parte do corpo. Vou posso tirar já esse alfinete aqui. E vou pegar uma parte do bracinho, ó. Pego um ponto aqui. Venho aqui lá do outro lado e opa, e pego o outro lado. Assim, ó. Peguei os dois lados, tá? Opa. Pra ter mais firmeza, vou passar novamente nesse mesmo. Opa, que eu fiz uma nozeira aqui, peraí. Vou passar nesse mesmo ponto novamente. Peraí, peraí, aqui. <laughs> oh, Deus venho aqui ó no mesmo ponto e passo mais uma vez agora eu dou uma apertadinha aqui venho no mesmo pontinho só que agora eu vou subir vou vir pra carreira de cima aqui tá pego dois pontinhos aqui os dois pontinhos ali e passo pra cá vou fazer isso nos dois bracinhos tá gente e aí, quando você for costurar o segundo, que nem eu falei na orelhinha, agora a gente já tem uma base. Então, quando você for costurar o segundo, você já vai ter uma base. Então, cuida para costurar retinho. Um na mesma altura que você vai costurar. Opa! Errei aqui. Quando você vai costurar o segundo, é, faz, é, pega bem certinho, né? Costura bem certinho igual o outro. Tá bom? Vou terminar aqui, ó essa costura dos dois bracinhos, depois o outro bracinho é só fazer a mesma coisa que a gente fez com a com a orelhinha, tá, gente? É só você seguir o mesmo, a mesmo, o mesmo passo a passo. Porque senão também o vídeo vai ficar muito extenso. Aqui. Quando eu terminar de costurar essa daqui, eu vou fazer um nozinho igual a gente fez lá na orelha. Vou fazer um nozinho. Vou colocar o meu fio Pra dentro, ó, tô finalizando aqui, ó. Venho no mesmo, no mesmo buraquinho e passo mais uma vez para dar mais firmeza aqui nesse braço. Vou vir aqui perto, ó, já que eu tô no final da costura, vou <laughs> gravar aqui. Vou aqui, um fiozinho perto, um, uma laçadinha de um ponto perto, passo e faço um nozinho. Tá? puxo vou esconder esse fio lá pra dentro e vou deixar ele à espera aqui do próximo quando eu terminar de costurar o segundo bracinho eu venho e amarro os dois e escondo tá vou costurar o segundo bracinho e eu já volto pra gente fazer o fundamento dos olhos do gatinho a gente fazer o afundamento dos olhos para ficar assim ó você pode deixar como a gente deixou aqui ou você pode afundar você vai pegar um pedaço de fio Tá? Da mesma cor do corpinho. Deixa eu pegar um maior, que eu acho que esse aqui vai ficar pequeno. Aqui. Vou pegar um pedaço de fio. Uns 20 centímetros, pode ser. Tá? Vou pegar aqui atrás da cabeça, ó. Qualquer ponto que eu quiser aqui. Vou sair aqui na lateral do olho. Bem aqui, ó. Tá? Às vezes fica um pouquinho difícil, mas se caso você não conseguir, você pode vir de, da frente pra trás, tá? Aqui. Aqui na lateral do olhinho, ó, tá vendo? Se você tiver uma, uma agulha de boneca, fica mais fácil também, que ela é maior, né? Tá bom? Deixa um pedaço lá pra gente arrematar. Agora a gente vai vir aqui, ó, na, na mesma direção, ó, tá? E vai passar. O fio dessa forma aqui, ó. Você vai pegar é, um pouquinho de enchimento lá dentro. Com a própria agulha, você sente que tá pegando o enchimento, tá? Aí você vai vir aqui, ó, vai sair na lateral do outro olho. Aqui, ó. Vai ter que sair aqui, ó. Aqui na lateral, tá? Tá difícil aqui, ficou. Por causa da, da trava de segurança, é um pouquinho mais chatinho de fazer esse processo. Depois a gente vai esconder lá dentro. Venho aqui na lateral do olho novamente e agora eu vou sair lá atrás. No mesmo lugar que a gente saiu com aquele fio, que a gente começou, a gente vai lá e bota esse fio pra, pra lá. Às vezes fica ruim de chegar até lá. Eu venho aqui mais perto. Depois eu só venho e caminho com com o fio pra lá, ó. Tá? Assim também dá. Vou vir aqui, vou esconder esse fio lá por trás do olho, tá bom? Do olhinho do gatinho. O meu aqui ficou com a trava bem justinha. Então eu venho aqui, puxo e escondo esse fio lá por dentro, lá por baixo. Com a ajuda da unha que eu cortei, mas agora foi. Ó, ficou torto o olho. Aí aqui eu ajusto. Ó. Agora, esse lado eu venho e faço a mesma coisa. Vou puxar aqui, ó, e com a unha eu vou empurrando a unha, ou a ajuda da agulha mesmo, de tapeceiro, tá? Você vê um jeito aí pra esconder esse fio debaixo do olhinho. Deixa eu ver se eu consigo esconder com... Deixa eu ver aqui. Não quer entrar aqui. Aí. Foi. Tá? Agora eu venho aqui, ó. E puxo esses dois junto, ó. Tá? E aí aqui você vai dar o quanto você quer. Pode apertar, porque depois, como é enchimento, ele vai soltar um pouquinho. Você vai apertar, depois ele vai voltar pro lugar. Então você pode apertar. Tá? Assim, ó. Aí você vem aqui. Amarra esses dois fios. Opa. Amarra esses dois fios. Dá uns três nozinhos aqui dentro. Corta o excesso e esconde o fio. Ó. Cortei o excesso. E agora eu passo esse fio lá pra dentro. Deixa eu guardar aqui um pouquinho essa bagunça. Aqui. E aí, agora eu vou modelando aqui como que eu quero esse olho. Girar ele. Foi. Vou modelando aqui, apertando. Que aí, ó, tá vendo como ele volta pro lugar um pouco? E aí a gente pode até fazer isso aqui, ó. Que aí o, o enchimento se molda. Ó, tá vendo? Tá? Agora ficou afundadinho o olhinho dele. Eu acho muito fofo assim, tá bom? <laughs> Vamos costurar. É, a gente pode costurar as perninhas ou ou o rabinho primeiro, tanto faz. Vou costurar as perninhas primeiro. Aqui é a mesma questão, tá? Questão de gosto. Você pode deixar a perninha mais justinha ou a perninha a, mais fechadinha, só que tem que cuidar porque senão a, a cortina não vai caber aqui, né? Então, a cortina não vai ficar fechadinha aqui, tá? Eu tô falando cortina, mas isso que dá pra, pra botar na porta também. Ah, você quer decorar a porta, não quer que a porta fique batendo? Dá para colocar na, na fechadura da porta também, tá? Aqui, ó. Vou posicionar mais a altura, onde que eu quero, mais ou menos, tá bom? Deixa eu falar pra vocês aqui como que eu costurei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na carreira de número seis, eu costurei, tá bom? E aí, com mais ou menos um, dois, três, quatro, cinco pontos de distância uma perninha da outra. Então, se você quiser, deixar na mesma altura que eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, eu costurei aqui. Vou colocar um alfinete, oh, papai! Aqui, vou dar uma olhadinha, aqui. Deixa eu ver o outro. Tá certo. Isso aqui. Vou fazer aquele mesmo processo, tá? Só que agora, como a gente vai costurar em volta dele, é um pouquinho diferente. Mas o processo é o mesmo no fato de você pegar uma perna, uma, um pontinho da, da perna e um pontinho do da peça, tá? Aqui, ó um dois três quatro cinco seis aqui vou pegar uma perninha do corpo e agora aqui que é diferente ó aqui a gente vai fazer passar para lá ó tá vendo passei por dentro venho aqui agora a gente vai circular esse essa perninha tá bom não dá mais para ficar só indo na mesma carreira porque agora a gente vai fazer mesmo a, a, a gente vai fazer o mesmo molde aqui do da perninha tá bom então eu venho aqui agora pego uma uma do, um pontinho do da perninha agora eu subo ó, agora eu vou ter que subir a carreira então eu costurei aqui não vou mais costurar para cá agora eu vou subir tá e aí você vai olhando aonde tá a perninha e vai pegando o ponto da onde ela tá tá é simples assim ó Tô vendo que a minha perninha tá aqui, ó. Então, eu vou enfiar minha agulha aqui e vou pegar onde tá bem certinho a perninha. Tá bom? Vou costurar aqui essa perninha. Vou fazer o mesmo processo. Vou quando terminar, vou dar um nozinho, esconder o fio e deixar ele à espera para outra para outra perninha, tá? Agora, eu não vou mais pra cima, ó. Tá vendo que a minha perninha agora começou a vir para outra carreira? Não vou mais pra cima. Agora, eu venho aqui, ó, onde eu saí. Aqui. Venho já pra cá, ó. Não venho mais aqui. Eu venho pra cá. Na diagonal, ó. Tá? Vou fazendo isso por toda... Vocês me desculpem se a câmera sai, mas é que na hora de costurar e gravar... Não é muito simples. Ah, lembrei de outra coisa. Se a, você não encheu muito a perninha, você pode, quando faltar um pouquinho para terminar a costura, você enche mais um pouco, tá? Não deixa com pouco enchimento, porque senão fica feio. Tá? Aqui. Quando faltar um pouquinho, eu, ó, vou mais um pro lado, ó. Caminho mais um pro ladinho. Depois eu vou começar a descer. Agora, eu pego a perninha aqui, ó, e começa a descer, ó. Agora, em vez de eu vir pra cá, eu começo a descer. Desço uma carreira. Vou botar um pouquinho de enchimento aqui, tá bom? Deixa eu pegar aqui o enchimento. E eu disse que não ia filmar, mas acabei filmando, né? Quem já sabe, pula o vídeo aí. Opa! Posso vir com o auxílio de uma caneta ou de uma espátula. Aqui é só para. para terminar de encher a perninha. Aqui. Pronto. esconder aqui para não ficar ruim na hora de costurar, né? E aí, é isso. Depois, quando for fazer a segunda perninha, aí vocês cuidam, tá? Façam na mesma direção. Olha, posiciona. Ah, posicionou. Tá legal. Costura, tá bom? Vou terminar essa aqui. Vou terminar a segunda perninha. E aí, eu volto pra gente costurar o rabinho dela, do, do gatinho, tá? Vou terminar aqui e já volto. Ó, costurei as duas perninhas, tá? E tá ficando assim o nosso gatinho. Agora a gente vai pro rabinho dele. Agora aqui, ó, pra dar mais sustentação, a gente deixou um pedaço maior, tá? Porque a gente vai colocar esse pedaço aqui lá para dentro do, do gatinho, tá bom? Então a gente vai vir mais ou menos onde a gente quer o rabinho. Eu vou botar um pouquinho mais para baixo, porque também se a pessoa quiser usar ele sentado, ó, quiser usar o gatinho sentado. Dá pra usar, ó. Ele fica sentadinho. Se a gente colocar o rabinho muito para cima, não fica, tá? Aqui eu coloquei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete carreiras uh, pra co começar a costura, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou colocar um alfinete só pra gente marcar. Só que aí a gente sabe que ele é um círculo, né? Então, eu não vou colocar esse aqui na sétima. Vou subir uma, uma carreirinha aqui, ó. Vou colocar na oitava, tá? Assim, ah, lembrando, acha o meinho aí, né, bem certinho. Acha o meio bem certinho aqui, pra também não ficar mais pra cá e mais pra cá. Então, olha bem certo o meio e coloca ali. Se tu não conseguir, é só com um negocinho, você vem com a agulha aqui, ó, e abre esse buraquinho, tá? Abre o ponto, aliás, abre esse ponto aqui, tá bom? E aí a gente vai colocar esse esse negocinho lá pra dentro do gatinho. Vai forçando aí, ó. Pode forçar que não tem problema, não vai estragar não. Coloca lá para dentro aqui. Podemos tirar os alfinetes. Esse ponto, ó. A gente só não tira o alfinete ali, tá? E agora a gente posiciona esse, esse rabinho. E costu, colo, começamos a costurar. Aqui vai ser a mesma coisa do outro lá, tá, pessoal? Da, do, da perninha. A gente vai pegar. Ó, aqui. Deixa eu arrumar isso aqui, ó. Deixa eu botar mais pra dentro. Ó, venho aqui. Pego uma pontinha do ponto. Do, do corpinho. E pego uma pontinha, uma perninha do rabinho. Vou fazendo isso por toda a volta, tá, gente? Ó, vou pegar aqui. Vou, vou pegar. Agora eu vou subir, tá bom? Ó, tá vendo que meu, o meu rabinho subiu? Só lembrando, confere, ver se tá bem certinho aí, ó. Tem que ficar aqui, ó. Você não pode levar em consideração a cabeça. Você tem que levar em consideração essa parte aqui, ó. Tá? que é o meio dos do, das costinhas do, do gatinho porque como a cabeça tá de lado a gente não pode levar em consideração a cabeça tem que ser em consideração o meio das perninhas tá você pode até olhar a cabeça aqui ó mas a base é aqui tá bom e aí a gente vai rodando então vai costurando esse rabinho tá é o mesmo processo, então não precisa gravar, é o mesmo processo. Quando eu terminar de costurar, arrematar, eu venho aqui pra gente fazer os detalhezinhos das mãozinhas, que é onde a gente vai amarrar a cortina. Agora, pessoal, a gente vai fazer é, as, as correntinhas para colocar no, na mãozinha dela, tá? Você vai deixar um pedaço de fio para costurar, vai fazer um nó corrediço, tá? E vai fazer aí as quantidades de correntinhas que você quer, vai depender do tamanho que você quer esse, esse fiozinho, ó. Por exemplo, aqui, ó, nesse aqui, tá? Ficou esse tamanho aqui, ó. Ficou... Deixa eu medir aqui, peraí. Deixa eu ver quantos centímetros ficou. Mais ou menos 10 centímetros, tá? Ficou, de cordãozinho. Se você quiser maior, você faz mais correntinhas, Deixa eu ver, acho que foram 30 que eu fiz nessa. Deixa eu contar aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis, sete. Oh, meu Deus, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, dezessete, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Deixa eu ver se é isso. Deixa eu medir aqui 10 centímetros. Aqui. É, isso aí. Tá bom? 30 correntinhas. Agora, você vai fazer o quê? Você vai alongar o fio vai cortar aqui tá bom vamos colocar uma uma pérola essa pérola é, ela é pequenininha mas você pode colocar um pouco maior se você quiser tá ó ela tem uns 5 centímetros essa pérola aqui mas pode ser maior tá bom aqui a gente vai passar essa pérola aqui oh meu deus aqui no fiozinho pega aqui passa a tua agulha, Agora a gente dá um nozinho aqui nessa pontinha. Um, não, né? Você tem que dar vários até a, a, a pérola não passar mais por esse nó. Tá bom? Vou fazer os nozinhos aqui e já volto. Ó, agora finalizado, né? Assim, a, você botou ali, amarrou, tá bom? Finalizado assim. Você faz duas iguais, tá? Duas iguais a essa. Agora a gente costura na mãozinha do, do gatinho. Viemos aqui com ah, a agulha. Colocamos aqui na agulha de tapeçaria. Nossa amiga inseparável. Viemos aqui, ó, dentro do anel mágico, tá? E você vai costurar no oposto aqui, ó. Bem aqui dentro do anel mágico. Passa na segunda carreirinha ali, ó. Só deixa as correntinhas pra fora, assim, ó. Tá bom? Você vai vir aqui, ó. Vai passar dentro de uma correntinha lá pra frente, tá? Vem aqui no mesmo lugar e aperta, tá bom? Agora você vem aqui na primeira laçadinha e faz um nozinho, tá bom? Assim, ó, dessa forma. Faz um nozinho. Aqui. Tá? Se você se sentir mais segura, pode fazer mais um nozinho aqui, ó. Vem aqui faz mais um nó. Não tem problema. Quantos você achar que vai ficar firminho ali o teu trabalho? Opa, aqui. Tá Bom? Agora a gente vai esconder esse fio lá para dentro, ó. Vem aqui, passa lá para dentro do bracinho, ó. dessa forma. Tá? Dessa forma aqui. Agora você vem e corta o fio desse jeito. E tá prontinho o nosso Gatinho, costura as duas, né? Ó, costura as duas, os dois fiozinhos e tá prontinho o nosso gatinho. A gente vem aqui, ó, dá uma laçadinha, dá uma laçadinha aqui, aqui, dessa forma e ó, ajeita, né? Deixa bem bonitinho, só pra entregar pro cliente ou pra você mesma, né? E aí, o legal é que ele não serve só pra cortina, ele serve pra porta. E também, como ele fica sentadinho, ele pode ser decorativo também, ó. Se a pessoa não tiver usando na cortina, ela pode decorar. Tá bom? E é isso aí. Esse foi o nosso vídeo de passo a passo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Deixa um recadinho aí pra mim também, tá bom? Beijos, tchau, tchau. Muito obrigada por crochetar comigo. Se você gostou, curta, comenta e compartilha. Para mais vídeos, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.